conseguiram dar uma olhada no texto? Deram? O que vocês acharam da leitura? Pode falar qualquer coisa. Você achou estranha? A leitura do texto de políticas do livro amarelo dos estudos surdos. Estudos surdos não, é Libras em contexto? Libras em estudo. Em estudo. Dessa construção de uma política linguística mesmo, né? A gente tem isso claro, né? O que de fato é isso. Né? Isso não é o meu objetivo nessa fala, mas eu vou só fazer uma pequena pergunta para vocês. Vocês já tinham prestado atenção na lei, nisso que a lei faz falar? Fala? Sim. Já? Porque, na verdade, eu ainda escuto em bancas de concurso as pessoas dizendo que a língua brasileira é uma língua oficial. Né? Eu ainda escuto isso. E, na verdade, eu também, quando a lei, naquele alvoroço da lei, né? Nossa, que legal, eu também estava achando que era oficial. E quem me chamou atenção a isso foi uma pessoa que trabalha com análise do discurso. Eu fui para uma banca de mestrado no interior de Minas Gerais. E ele falou assim, que estranho, e ele não é da área de língua de sinais, ele é da área de análise de discurso. Ele falou assim, mas que estranho essa lei, né? Por que eles não colocaram que é oficial? Colocaram que é meio legal de comunicação, né? Uma jogada não, né? Na verdade, os desdobramentos de ter uma língua oficial ou uma língua oficial são muito maiores do que apenas de reconhecimento da validade ou do status, né? Reconhecimento legal é outro, mas realmente a gente precisa pensar nisso e nesses desdobramentos reais da lei em termos do reconhecimento. Ainda parece, para a gente não, né? Tenho certeza que para vocês também não, aparece ainda uma hierarquia linguística entre as duas línguas, né? Infelizmente. Mais o quê? Eu queria, vocês podem me interromper, tá? Se vocês lembraram de alguma coisa. Ah, eu queria fazer um comentário sobre o texto. O que eu queria enfatizar com vocês hoje são algumas coisas que nos fazem pensar em como que a língua de sinais é processada na cabeça da pessoa ouvinte e na cabeça da pessoa surda. E quais são as implicações do uso de um método de ensino de língua, da escrita e da leitura, que é desenhado para um tipo de pessoa, usado para outro tipo de pessoa? E quais são as implicações disso? Eu não sei quantos estão familiarizados, mas a teoria estruturalista, ela propõe, ou ela se baseia, no signo linguístico, vamos pensar assim, e nas diferenças entre os signos linguísticos. Lembram disso? Já ouviram falar do signo? Vocês lembram de que como é formado o signo linguístico? É de significante, significado.
E eu gosto de pegar essa teoria e usar um pouquinho o desdobramento dela, que é de um pesquisador chamado Jelmslev, e que ele vai fazer a diferença entre forma e substância. Essa diferença entre forma e substância é bastante interessante, porque eu acho que a gente consegue pensar mais ou menos assim, por que que é tão custoso para o surdo ser submetido a esse processo que ele geralmente é submetido de para aprendizado do português. Então, olha só, o signo linguístico em soci é significado e significante. Em Elmsler, ele não faz uma troca de nomenclatura, mas ele faz uma nova concepção, que ele vai falar sobre expressão e conteúdo. Parece que é ainda significado e significante, mas não é. Porque ele vai falar assim que a expressão e o conteúdo, eles têm forma e substância. E aí ele vai explicar o que é uma coisa e o que é a outra. Olha só, na expressão, no antigo significante do soci, né, uma das dicotomias, né, na proposição da definição ou da delimitação da língua como objeto da linguística, ele vai falar que é aquilo que ele propõe inicialmente como imagem acústica. Ele vai falar que o signo naquela época, vou fazer aqui embaixo, o signo naquela época era o conceito e uma imagem acústica. Está muito pequeno, né, gente? Não dá para vocês ficar aqui mais assim. O conceito e uma imagem acústica. Aí ele vai chamar isso aqui de significante. E significado. Vai falar sobre nas línguas orais. Olha só, já um conceito sociliano que é importante quando a gente vai pensar sobre como que é processado a coisa imagética na cabeça surda e como é pensado na cabeça ouvinte. Um dos princípios do signo linguístico é a linearidade do significante, a arbitrariedade do signo. Então, essa relação entre o conceito e a imagem acústica, entre essa sequência de sons que vocês vão ouvir agora, por exemplo, avião, essa sequência de sons, e a ideia prototípica de avião que é carregada no conceito, essa relação aqui, ela é uma relação que não existe uma transparência, não existe uma motivação. É lógico, existem as onomatopeias, mas são poucas, se fala no curso de linguística geral. Ela é arbitrária. A gente decidiu, como comunidade fala, assim, olha, pessoal, vamos chamar aquela coisa que voa e que carrega passageiros e que tem asas, vamos chamar aquilo de avião. Mas não tem uma relação, né? A imagem acústica ou significante, ela é linear. A gente não consegue sobrepor duas imagens acústicas nas línguas orais. Então nós falamos, eles estavam... A menina estava andando ao lado da árvore. A gente usa uma palavra atrás da outra. Um morfema atrás do outro, certo? Então, isso é linear. Guarda isso no cantinho. Aí ele vai dizer, que aí ele vai chamar, né, de expressão de conteúdo. O conteúdo é essa parte do sentido, e a expressão é essa parte da produção daquilo que nós externalizamos na língua. Ele vai falar assim, que a substância, na verdade, é aquilo que a gente produz. O que é substância na língua oral, então, pessoal? O que, que sai, que dá pra gente, que é material, vamos dizer assim? O som. Então, aqui, nós temos o som acontecendo. Vou dar um exemplo. Aqui, o som de V. O que, que é forma disso? A forma disso são aquele pacote, aquela receita que tem aqui,
e que me permite executar the. O que que vem nesse pacote aqui? Ah, você tem que colocar o lábio inferior encostado no dente. Ah, você tem que soltar o ar mantendo essa pressão do lábio inferior contra o dente, uma fricativa. Ah, você tem que movimentar a prega vocal. Então, ó, não é? Porque se eu não movimentar a prega vocal, vira outra coisa. Então, aqui eu tenho um conjunto de características, de informações, que vão me permitir executar isso aqui. Tá vendo como é que a nossa mente vai sendo moldada aqui? Ok? Então, isso seria a forma da expressão. Como que a minha mente, como que lá na minha psique, na minha cabeça, está organizado o sistema fonético-fonológico da minha língua que permite que eu execute um gesto articulatório que vai liberar esse som. E esse som que vai chegar no outro, certo? Ok. Agora vamos passar para o conteúdo. O que que é substância do conteúdo? O que que é? A coisa, a ideia que é provocada, né? Aquilo que, poxa... Então, por exemplo, eu vou dar vou fazer um desenho, eu não sou muito bom de desenho. Mas vou tentar fazer um desenho aqui, olha. A ideia que eu quero passar para vocês é uma ideia sem língua, tá bom? Assim, olha, fazendo para a cabeça com um lado do outro e fazendo assim com o ombro, ó. É isso aqui, ó. Seria alguma coisa do tipo assim. Eu vou dar assim o conceito mais geral da coisa. É quando alguém requisita daquela pessoa algum tipo de informação que ele não tem. Aí ele responde o quê? Isso em português seria o quê? Eu não sei. Vocês estão familiarizados com o conceito de glosa? Estão? Glosa é quando você escreve na sua língua, geralmente em caixa alta, aquilo que acontece na outra língua, para você ver mais ou menos como que é o funcionamento daquela outra língua usando o seu léxico. Tá bom? Então, em português, seria: eu não sei. Aqui, eu estou executando a forma na língua portuguesa que provoca a formação dessa substância. Aqui também é algo mental. Eu vou escrever aqui a glosa de como ser... Vou fazer em inglês. Oh, I do not know. Como que é a glosa disso? Eu. Do, tem tradução? Não. Não saber. Olha como que é a forma do conteúdo em inglês para provocar este sentido. Eu não saber. Alguém fala francês aqui? É je ne sais pas, né? Je ne sais pas. Então, se eu escrever errado, você me ajuda, tá? Ó, je ne é sais. Sais. Je ne sais pas. É isso, né? Então é eu, aqui é saber, eu não, mas esse não só tem sentido com essa outra partícula aqui, não é isso? Ele é obrigatório vir com essa outra partícula. Olha só, em francês. Aí eu tava achando que no texto do Yelms deveria dar um exemplo da língua esquimó, que é alguma coisa assim, não eu sabendo estou disso, é uma palavra só para falar eu não sei. Mas se você for fazer a glosa, é tudo ligadinho. Não, eu estou sabendo disso.
Acabei de olhar ali e falei assim, ah, não lembro como é que era o exemplo do esquimó, eu procurei em, acho que búlgaro. E aí é bem complicado também, que é uma coisa assim, é, eu sou, não sabendo, é isto, alguma coisa do tipo, assim. Olha só como que as estruturas, como que as formas entre as línguas, elas são tão diversas para provocar um sentido que é um sentido similar, tá bom? Porque a gente nem vai entrar nas questões de diferenças culturais. Mas é o sentido de eu não tenho essa informação que você me pediu. A cabeça vai funcionar dessa forma, a cabeça da pessoa ouvinte. Então, ela vai precisar, como isso aqui é uma coisa amalgamada, eu não posso separar expressão de conteúdo, tá bom? Só consigo chegar aqui através dessa forma e só consigo chegar aqui através dessa forma. E a língua, pessoal, é isso daqui, ó. Só se fala, isso gera uma forma, não uma substância. A substância do conteúdo seria estudo da psicologia e de outras áreas. Aí o pessoal da fonética quer me matar. E a substância da expressão seria fonética pura, acústica pura, análise do som, física do som, vamos dizer assim. Olha só. Nós estamos falando que o cerne do processamento acontece nisso daqui, na forma, e isso que é processado dentro da cabeça das pessoas. Ok? Dúvida até aqui? Vou apagar a lousa para continuar, tá, pessoal? Muito bem. Na aula passada, eu falei com vocês que existem... que a língua, ela pode ser usada por um processamento que é entre as pessoas e um processamento que é na pessoa. Lembram disso? Na página... Ó, não é o WhatsApp que estou olhando, tá? É o texto. Na página... 130 do texto de vocês, eu coloquei aí um fluxogramazinho que fala assim, de cima para baixo, processamento inferencial, processamento sintático, processamento lexical, processamento fonológico e programação motora. Eu vou copiar aqui, tá? Processamento inferencial, processamento sintático, lexical. Aqui eu vou colocar fonológico, mesmo para ficar geral. Fonológico e programação. Isso tudo que estava sendo dito tem a ver com os gráficos anteriores, né? Da forma de como cada um processa. Processa. Por isso, eu estou dando essa primeira aqui, eu vou chegar naquelas três figuras anteriores para explicar como que é o processo da introjeção da escrita e como que acontece na cabeça do surdo, tá bom? Já voltamos lá, já vamos pular. Não, tá bom. Tá bom? É porque tá depois, isso daqui tá depois daqueles outros dois. Olha só, pessoal. É, lógico, o processamento de linguagem não acontece assim todo em caixinhas, né, pessoal? Isso aqui é uma forma didática de tentar estudar, de ensinar e de estudar isso. Mas se você pensar nessas etapas, elas vão e elas saem e elas entram. O processamento inferencial, ele dá início ao nível da mensagem. De como que aquela substância lá vai ser concebida. De como aquela substância do conteúdo vai ser concebida. Depois disso, eu tenho um processamento sintático. Aqui um sintático lógico. Acabei de me dar uma ótima aqui. Essa tá boa? Tá. Tá aí dela aqui, ó. Se você quiser. Essa tá boa? É. Tá ótimo.
sintático, lógico, de estrutura. Aí depois nós temos o nível, o processamento lexical, que vai para o nível lexical, processamento fonológico, processamento e a programação motora. Olha só, nós temos aqui um grupo de etapas que elas, que isso sai, isso é, essas etapas elas são executadas, elas são evocadas para a produção de fala, por enquanto, e para a compreensão de fala. Agora, nós vimos na passada que as línguas, elas podem sair de duas formas diferentes. Quais eram? Como que uma língua pode ser externalizada? Pela fala ou pela sinalização. Como ela pode ser percebida? Pela audição ou pela visão, certo? Isso determina, isso delimita duas modalidades. Olha só, o que eu estou falando é óbvio. Só que delimitando duas modalidades significa que esses processos aqui, eles são formatados em modalidades diferentes. Eu não vou ter um processamento fonológico baseado em oralidade. Eu não vou ter um processamento lexical baseado em oralidade. Eu não vou ter um processamento sintático baseado em oralidade. Então não adianta eu ficar pensando em oralidade, porque não vai rolar. Não dá para acontecer. Quando eu penso em oralidade, eu não consigo acessar o processamento de linguagem da pessoa surda, porque ela não escuta. Isso é uma particularidade. É, isso é óbvio, mas isso é óbvio, mas precisa acontecer essa coisa óbvia. Ela não escuta. Não escutando, ela não adquire naturalmente. Pessoal, eu não falei isso na aula passada. Olha só, vou dar um exemplo para vocês. Vocês estão bem familiarizados com orelha, certo? Certo? Vocês sabem que é o Tite Médio de repetição, né? Aquele garotinho que todo mês vaza a orelha na escola. Quem tem aluno ouvinte que deve ver isso com frequência. O Tite Médio de repetição dá uma perda leve, momentânea. E o Tite Médio de repetição está relacionado, por exemplo, com insucesso no desenvolvimento de leitura escrita. De pessoas que ouvem o tempo todo e um pouquinho do mês só tem uma perda leve. Agora imagina uma pessoa que tenha toda a vida inteira, desde que nasceu, uma perda severa, moderada, profunda e não vai ouvir mesmo. Vocês acham que o que, que vai acontecer no impacto do desenvolvimento de leitura e escrita dessa pessoa? Vai acontecer insucesso. Lógico, estou generalizando. Né? Você, ah, mas eu conheço uma pessoa surda, profunda, que escreve maravilhosamente bem. Sempre vai aparecer uma ou outra exceção à regra, tá bom? Mas não é dessas pessoas que a gente está falando. Existem exceções às regras. E geralmente são essas que são apresentadas nos papers, né? Para convencer todo mundo de que isso é o grosso. Mas vocês são, né, experientes, sabem que isso não acontece. Olha só, pensando nisso, como que eu posso perceber o processo de aquisição ou de aprendizagem de uma pessoa? A gente está falando tão pouquinho hoje, pode interferir, tá? O processo de aprendizagem da escrita de uma pessoa surda. Olha, eu vou dar um exemplo. É lógico, a Dani estava me chamando a atenção hoje no início sobre os métodos, os modelos de ensino e aprendizagem. Isso tem que aparecer, nós vamos discutir isso nos grupos, tá? Assim como quem, não sei quem falou sobre signwriting comigo na aula passada. Está aqui quem perguntou? Se é tá no livro de Libras. Tá. Mas essas discussões têm que aparecer no nosso grupão, porque como vocês viram na apresentação do Wagner, é representativo de vocês. A Márcia me falou, Silvana falou também na semana passada. Então isso tem que ser representativo de vocês, tá? Então hoje nós vamos discutir textos que vocês acham que são relevantes para a construção do currículo, tá? Não é o que eu acho relevante. Eu sou um assessor. Quem vai construir é a gente, tá? E esse embasamento bibliográfico precisa vir de vocês também, do que vocês estão vendo que dá certo, que não dá certo, de como funciona, de como não funciona. Então nós vamos dividir isso também.
Bom, mas pensando no modelo fônico, vamos dizer assim, como que acontece o processo? A criança aprende lá as sílabas, vai pelas mais frequentes, consoante de vogal, e ela aprende sá. Depois ela faz o sá, se só su. Pata, pipoco. Aí aparece assim para ela. Como que é o processo de leitura inicial? Sá, ó. Sapo. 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 Não é assim que eles fazem? O que está acontecendo? Olha aí na página, no primeiro fluxograma. Fluxograma, no primeiro esquema de vocês aí. O azul. Eu vou fazer isso aqui de novo, aqui para caber o que eu vou desenhar. Tá? Olha só, o que está acontecendo nesse processo? Ele está recebendo este estímulo, não é isso? Quando ele recebe esta, ele observa essa sequência aqui, não é isso? Ele usa um processador ortográfico, porque ele precisa lembrar quais são as correspondências entre este símbolo com este símbolo. Deste símbolo com este símbolo, eu tenho que lembrar que o fato desses dois símbolos estarem em um bloco só, isso tem uma relevância, porque constitui uma palavra. E aí, ele, dentro desse processador, ele faz uma representação, uma relação com a consciência fonológica que ele tem. Ele faz sapo, sapo, sapo. Aí aparece. Aí ele aprende também do T. Então aqui não é só o Sá, tá? É o A, E, O, A, E, O, A, E, O. Aí aparece assim. Ele consegue ler. Se aparecer, aí ele consegue, olha, acessar este T lexical. Ele consegue acessar este T lexical. E agora? Ele consegue acessar isso. Sapato, sapato, sapato. E para criança surda? Ele consegue acessar? Não tem relação. Não existe uma via que permita ele fazer a leitura disso daqui, observar essas formas e fazer uma recuperação do sentido e usar aquilo dessa forma. Ele precisa aprender uma figura, depois a outra figura, depois a outra figura. E aí tem esse componente importante sobre o método que você comentou, Dani, antes de começar a aula, né? Que é aí a importância da gente ver outras formas de fazer isso. Como que acontece? Eu vou direto do processador ortográfico para o processador semântico. Eu preciso ir direto desse processador. Eu não tenho essa intermediação aqui que nós fazemos naturalmente com a nossa fala interna, que nós fazemos quando nós queremos memorizar alguma coisa, a gente repete, ok? Eu preciso ir direto. E aí, nessa relação direta, eu tenho outros componentes que vão interferir. Então eu vou apagar aqui, porque eu nem vou colocar que esse processador fonológico da língua de sinais tem alguma relação. Tem um texto da Ronice interessante que eu não uso mais, porque
eu não achei a referência desse texto. Eu não sei se era um paper de algum evento. Se vocês souberem, o texto chamava Educação de Surdos, Processo de Escrita, e ela cita um artigo de um pesquisador americano, que ele pede para que as crianças em fase inicial de alfabetização fazerem hipóteses de escrita, né? E a palavra era pato. E a criança surda fez. Isso. O bico, né? Olha só, o processador fonológico dela ativa isso daqui. Não ativa isso daqui. Certo? Então, eu nem vou considerar o processador fonológico, senão nós vamos acabar vindo por isso aqui, que é um caminho que justifica, por exemplo, a escrita da língua de sinais, né? Mas eu não vou colocar nenhum fogo na lenha hoje, não. Vamos continuar. Nenhuma lenha na fogueira, assim mesmo. Bom, o que acontece aqui? Pessoal, como eu estou trabalhando com esses blocos... mais uma informação anterior. Quando nós fazemos essa relação, nós estamos trabalhando com um tipo de memória de curto prazo, que é a memória operacional. Ela mantém informações estocadas momentaneamente para a gente fazer esse processo de reconhecimento das palavras auditivamente ou visualmente. Então, isso é muito utilizado. Só que quando eu vou fazer um trabalho que vai direto do ortográfico para o semântico, o meu componente de memória vai ficar sobrecarregado. Eu não tenho pistas do meu uso de língua natural. Eu estou pensando, e quando eu falo de língua natural, eu falo isso para os meus alunos. Gente, agora vamos falar sobre linguística. Esqueçam que vocês escrevem, esqueçam, porque dá sempre problema. Porque eles vão falar assim, professor, mas aquela letra não, não estou falando de letra, estou falando de som. Então, quando a gente fala sobre língua natural, a gente está tentando afastar um pouco do registro escrito. Porque o registro escrito, ele é algo que serve à língua e não vice-versa, tá bom? Bom, quando eu faço isso, o meu processamento de memória vai ficar sobrecarregado, porque eu vou ter muitos elementos acontecendo. E aí, os modelos teóricos mais elegantes são aqueles que, com poucos elementos, você consegue formular muitas possibilidades. Então, por exemplo, nós temos números de 0 a 9, certo? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Quantos números nós conseguimos formar com esses 10? Infinitos. Matemática elegantíssima, né? Número limitado de proposições consegue um número infinito de possibilidades. É lógico, nós não temos um número infinito de vocabulário, mas nós temos um número finito de sons da língua. Temos um número finito de itens lexicais. Temos um número finito de regras gramaticais. A gente consegue formar quantas frases com isso? Infinitas, né? Vai da nossa criatividade. Infinitas. Então, quando eu estou pensando na língua oral, eu tenho mais ou menos uma organização de poucos, entre aspas, tá, pessoal? De poucos itens que me permitem naturalmente... Na língua de sinais também isso acontece. Também isso acontece. O que nós estamos discutindo aqui não é se a língua de sinais... A língua de sinais também tem um número finito de itens lexicais, um número finito de traços, um número finito de regras gramaticais, e também nós podemos formar infinitas frases na língua de sinais, tá? Só que eu penso nessas regras e vou formular frases naquelas outras. Eu estou em desvantagem no sentido de apoio da oralidade. E aí existem diversas pesquisas que mostram que surdos oralizados escrevem melhor do que surdos que não são oralizados. Eu ficava irritadíssimo com essas pesquisas, mas era meu lado militante. Eu ia para as pesquisas, pessoas importantes falavam assim, olha, que as pesquisas estão mostrando. Mas é claro, pessoal,
quem escreve melhor a língua? Alguém que conhece a língua ou alguém que não conhece, que não fala a língua? Quanto mais contato você tem com a língua, quanto mais experiência você tem com a língua, mais essa língua vai estar disponível para você. Então, uma pessoa que é oralizada, ela teve muito contato com o português. Então, é fatal, ela vai ter um... Ela, ah, mas tem aquele surdo que nunca falou, escreve muito bem. Pessoal, são casos específicos de gente, pessoas que são brilhantes, pessoas que têm uma inteligência que é acima da média. Existem casos, conheço também muitos. Não conheço um ou dois, conheço vários surdos que escrevem muito bem e não são oralizados. Mas a estatística, do jeito que a gente faz pesquisa experimental hoje em dia, traz esse resultado pra gente. Tá? Muito bem. E agora? Como? Tem uma pergunta. Pois não. Posso perguntar? É, você estava explicando que o surdo-oralizado, a leitura escrita melhor do que o surdo que só sinaliza. Então, como que é isso? Você explicou... É, que o surdo oralizado, ele tem mais contato com o português. E o surdo que não é oralizado, ele tem mais contato com os sinais. Então, falta o contato com o português. Essa é a minha opinião. E tem algumas falhas na escola, nesse processo de aprendizagem, né? Também no, nas relações familiares. O surdo que consegue ouvir mais um pouquinho, ele tem mais estímulo do que o surdo que não consegue ouvir. Ele não tem contato, mas é diferente na relação de um para o outro. Eu estou falando de surdos de fato oralizados. Surdo oralizados. O que a gente tem muitos são surdos que passam anos a fio na fonoterapia, sabem repetir palavras. Eu não considero esses surdos oralizados. Eu considero esses surdos sem língua. Porque eles não conseguem acessar nem o português e nem a língua de sinais. Estou falando daqueles surdos que de fato são oralizados, que conseguiram ter acesso à língua. Né? Nós temos que sabem realmente. Então não estou falando. Você está coberta de razão. Se você pegar esses surdos que não usam língua de sinais, que foram para fonoterapia o tempo todo e não desenvolveram, eles vão ser muito piores, porque eles não têm nem acesso à informação, eles não processam a informação adequadamente, eles não têm uma consciência crítica aprofundada. Então aí, isso tudo vai prejudicar, por exemplo, na produção de texto, na interpretação de textos, está coberta de razão. Mas quando eu falo oralizados, são oralizados de verdade. Porque isso é uma coisa importante para a gente, que a gente precisa pensar, né? Porque quando você vai testar a proficiência numa língua, ou uma interferência de uma língua, você tem que garantir que aquela língua de fato está sendo processada. Então, por exemplo, se eu pegar surdos oralizados, 50 surdos oralizados, 10 realmente são oralizados, são desses oralizados que conseguem manter uma conversação em português, que conseguem ler bem, e os outros não são oralizados. Eu preciso, se eu quiser testar, por exemplo, a influência da língua oral no desenvolvimento do português, eu preciso testar a oralidade deles. Se eles não passarem num teste de oralidade, um teste de avaliação baseado no português, eu não posso dizer que eles são oralizados, porque não são. Né? Nós estamos pensando, não está aqui mais, mas em como aquele processamento interno, ele gira. Né? De fato, se a pessoa não tiver acesso à língua, ela não vai ter acesso à língua nenhuma, né? Vai ser metade, ou 20% de acesso da língua oral e 20% de acesso da língua de sinais, aí realmente não tem como. Posso? Claro. Você está falando de acesso à língua portuguesa, tal, mas só com base na oralização. Uhum. Mas esse contato com a língua portuguesa também pode se dar através de texto. Uhum. Então, não necessariamente esse contato com a língua portuguesa necessariamente precisa ser através da oralização. Sim, tem razão. Ou da leitura labial, ou do contato oral, usando a ferramenta língua portuguesa. Uhum. Mas esse contato também pode se dar através de textos, através da língua escrita, através do português escrito. Eu acho... Não, eu só queria pontuar isso, porque senão as pessoas vão pensar assim, ah, então
ter os outros não, eu concordo plenamente com você. E esses hábitos de leitura, por exemplo, os surdos que não são oralizados, que escrevem bem, que eu conheço, todos tinham hábito de leitura. Sim. Entendeu? É a mesma coisa, é o contato com a língua. Exato, é o contato com a língua. E é isso que você fala, isso tem a ver com o que você falou também. Não é só a questão da leitura, mas também o processo de ensino, né? Então, as falhas desse processo. Então, desenvolver o hábito de leitura também, ou não desenvolver o hábito de leitura, também é uma falha no processo de aprendizado da língua, né? Na verdade, fica só a cargo da escola, né? Então, os professores não sabem ensinar, mas em casa também eu não faço mais nada. É aquela coisa de delegar isso apenas para a escola. E é língua isso, né? Com quem você usa a língua no dia a dia, isso também tem diferença muito grande, ou quanto você usa a língua, né? Então, lendo gibis, a criança lendo revistas, os adolescentes assistindo séries, que eles vão precisar de ler as legendas hoje em dia, né? Que as séries são os adolescentes mais, né, ficam observando, assistindo na TV, nas Netflix, etc. Isso tem a ver com um processo também de ensino de uma língua, né? Essa exposição. Eu queria perguntar se tem algum estudo, se tem alguém estudando essa aquisição da língua nas crianças implantadas. Se tem algum estudo, se tem conhecimento, porque tem bastante alunos implantados nas nossas escolas, né? E é um drama, porque assim, a criança está naquela, o que você chamou aí de falsa oralidade, a gente vê muito isso, a criança ela chega lá com uma oralidade, mas que não é uma oralidade. E aí você tem que trabalhar a língua de sinais, e tem todo aquele conflito de identidade. Se tem alguém estudando isso, é como que tem. A Unice tem um projeto que eu, se eu não me engano, ele está em stand-by. Ela terminou a primeira etapa e agora eles estão solicitando financiamento para o segundo etapa, que é o projeto Bibibi, que eles fazem, né? Eles trabalham... Oi? É, eles trabalham... Acho que é bilíngue, cultural, bimodal. Né? Eles trabalham com crianças surdas, implantadas também, e que adquiriram, junto com a oralidade, a língua de sinais. Os casos são fantásticos. São bem interessantes, assim. Né? O que dá uma... É um trabalho que ela faz junto com a Daniel Martin, que é da Universidade de Connecticut, nos Estados Unidos. Então, é um trabalho grande. Ela está tentando agora expandir para outros lugares. E ela tem um site. Se você entrar no site da UFSC, tem lá o link desse projeto com as publicações. Você vai conseguir achar bastante coisa lá. Antes do esquema que você estava colocando, né? Você fez aquela comparação entre línguas de corpo das vozes. Estava falando, né? Então, como que eu entendo e faço essas glossas de acordo com cada língua? E aí eu fiquei pensando que, independente da língua, né? Quando você faz esse processo, você só tem a compreensão dentro de um contexto se você tem uma primeira língua realmente estabelecida, porque daí você vai dentro do contexto e fala: ah, tá, isso daqui está me dizendo, ah, não sei, não é de acordo com aquilo que você estava fazendo. E aí. Depois, como falando, seguindo, né, a sua linha de raciocínio e tal, falando sobre os surdos oralizados, a gente fica realmente mexido, porque às vezes as crianças chegam na escola, constroem algumas pequenas frases ou falam algumas palavras e a gente diz: olha, essa criança ela é oralizada, quando na verdade não é, né? Porque o ser oralizado, de fato, indica, pressupõe que ela produz uma conversa, um diálogo, que ela compreende e é compreendida, né? Quando, na verdade, isso não acontece. E aí, quando a gente parte dentro de uma sala de aula de Fundjum, por exemplo, que é a minha maior experiência mesmo, é que muitas vezes... isso pode parecer contraditório ou não, mas crianças que têm uma capacidade de oralização de palavras e pequenas frases, muitas vezes têm um desempenho inferior na hora da escrita do que crianças que são mais sinalizadoras, por exemplo. Né? E isso pra gente geralmente é uma incógnita, porque a gente fala: como essa criança faz uma não consegue ainda fazer uma relação entre o que ela produz oralmente, uma criança que frequenta
pelo menos uma vez por semana, que a gente sabe que é pouco fono, nesse sentido, né? Fono, mas para fazer essa relação entre o que ela aprende, que seria vai, o fonema, grafema, né? Mas ela não consegue depois redigir, transcrever. Você está dizendo que você não sabe por que isso acontece? Não, a gente fica sempre com essa incógnita. Alguém tem uma sugestão de por que isso acontece? Dizer o que é uma pessoa oralizada e o que não é uma pessoa oralizada, independente dela oralizar algumas palavras ou pequenas frases. São coisas, que você está dizendo assim, que esclarece um aspecto importante para mim, mas que é importante que a gente se mova com isso e leve isso para as nossas escolas, né, para repensar melhor a maneira como a gente tem um olhar com os nossos alunos. E a cobrança, inclusive, que a gente faz em cima desses que nós julgamos oralizados, que na verdade não são. A expectativa que a gente tem. A expectativa. Está coberta de razão. Isso aí tem a ver com o que nós falamos na aula passada, sobre a questão da aquisição da língua. Porque a interferência de conhecimento de mundo, desse conteúdo que é adquirido pelo contato dialógico da criança, ele é imprescindível para, inclusive, processos que são processos mais formais, por exemplo, de aprendizado de leitura e escrita, né? Por que você tem essa sensação, né? E é uma sensação simples. Eu creio que isso realmente aconteça na maior parte das vezes, principalmente se tratando crianças de escola pública. Porque as crianças de escola, quando você pensar no serviço de saúde, ela vai ter disponível uma terapia fonoaudiológica por semana de oralidade, né? Duas, no máximo, estourando. Para você, por exemplo, um processo de pós-cirúrgico de implante coclear implica terapia quase todos os dias da semana. E não tem, o serviço não tem. Então, quem pode pagar? Então, pensando na escola pública, e é o grosso que vocês vão receber, são essas crianças que fala uma coisa ou outra, mas que depois o desempenho vai ser tão ruim, porque ela só teve aquele acesso completamente interrompido pela não disposição da audição e estando exposta a uma língua que é uma língua oral auditiva, ela não vai acessar as informações. Se a gente pensar naquela coisa do cognição, linguagem, língua, todo o processo de desenvolvimento de linguagem e de desenvolvimento cognitivo, ela vai estar em risco porque ela não está acessando a língua. Então, isso é muito sério. Eu lembro que eu dei uma pesquisa uma vez, por que que é sério, pessoal? Porque a gente pode dar diagnósticos, não só falando da saúde, né? Perfis que são falsos para essas crianças em termos das potencialidades dela. Eu lembro de uma pesquisa que foi feita por um pessoal bastante oralista, não vou citar a faculdade, etc. Mas eles aplicaram um teste, que é um teste importante de linguagem, em um grupo de surdos. E era assim, aplicaram um teste de linguagem para ver proficiência naquela língua. Depois, naquela língua, no português, a proficiência no português. Depois, no português, eles aplicavam um teste de teoria da mente. Que eu comentei com você na semana passada, lembra? Da bola na cesta, da bola na caixa. E aí, o que que eles fizeram? As crianças falharam no teste de proficiência no português, tiraram tipo zero. E falharam no teste de teoria da mente. Óbvio. Me aplica um teste de teoria da mente em alemão, eu vou falhar também. Você entendeu? O que eles fizeram? Ah, como o teste de português deu um resultado muito abaixo, nós vamos desconsiderar. Conclusão, crianças surdas têm problemas com teste de teoria da mente. Olha só, eu acabo atribuindo ali, por quê? Mas de fato, eu estou testando ela numa língua que ela não tem acesso, por mais oralizada que ela seja. Entendeu? Olha só, na hora que você vai testar, era um grupo de crianças oralizadas, na hora que você vai testar a língua, elas estão mostrando que não tem competência naquela língua. Então, não dá para você falar que ela é oralizada. Ela foi submetida a um processo de oralização, ok. Mas entre ser submetida a um processo de oralização e realmente ser oralizada... Posso? Claro. Eu acho que a gente está deixando de lado também um processo
contraditório, né? Isso, é a próxima coisa que fala. Pode. Não, pode introduzir, que é de algo que eu vou atrás. É, eu acho que a gente tá meio que relevando o processo, porque é muito importante quando a gente fala de L2, é o processo transitório. Porque o que eu percebo também nas escolas é uma confusão. Claro, tem um grande peso de imaturidade linguística, porque as crianças são crianças, a gente não tem que exigir maturidade linguística, consciência linguística de quem fez uma faculdade linguística, por exemplo. Mas as crianças, elas chegam mais ou menos achando que português seria a escrita da língua que elas fazem nas mãos, né? Eu acho que quando a gente vai ensinar português para as crianças e também Libras, a gente tem que deixar muito claro que são duas línguas diferentes. Ainda a gente vê, quando a gente faz a aproximação linguística daquele sujeito com a língua portuguesa, a gente faz um caminho. Quando a gente faz a aproximação linguística de um sujeito ouvinte com a língua portuguesa, que é a sua língua materna, a gente faz outro caminho. Então, são dois caminhos metodológicos bem diferentes. Ah, mas o fulano é oralizado ou não é oralizado? Mas a gente também tem que pensar que, muito embora ele seja oralizado, provavelmente a língua 1 dele seja Libras. Então, por mais que ele oralize na boca, aqui dentro ele reflete em Libras, ele constrói o seu pensamento em Libras, faz todo o processo tradutório para a língua portuguesa e depois tem toda aquela ginástica cerebral de articular os sons na boca. Não, é exatamente isso, porque e aí que entra a grande questão desse incremento cognitivo, que o processo tradutório, ele implica em mobilização de diversas habilidades cognitivas. Você ser só fluente em uma língua não te torna um bom tradutor e intérprete. Você, além de ser fluente, por exemplo, no processo de interpretação simultânea, o que que além das línguas está ocorrendo aqui com a intérprete? Memória, atenção, percepção, memória de curto prazo, muito. Olha só, é uma miscelânea de coisas, uma miscelânea de habilidades cognitivas que tem que estar bem desenvolvidas no intérprete para que ele execute corretamente o seu trabalho. E aí, quando você pega uma criança oralizada, essas habilidades cognitivas já não estão como elas deveriam, porque ele não tem uma estimulação adequada linguística. Então, para ele vai ser muito mais difícil fazer esse processo tradutório do que para uma pessoa surda que já cresceu refletindo na língua dele e também pensando naquela que é uma outra língua. A criança surda, quando ela é bem orientada, ela já tem uma identidade e essa identidade ela acontece por oposição àquela outra. Não sei se vocês já leram, acho tão bonitinho, eu acho que é do Wilcox, ele conta a história de Sam, o menininho que estava na casa dele e tinha uma vizinha que era uma vizinha bem, assim, excêntrica. Ele gostava de brincar com ela, mas na hora da brincadeira estava ficando bacana, a mãe da menina chegava na porta rapidinho e a menina sumia. Ele falou assim, esquisito, ele ficou observando aquilo, chegava lá, a mãe chegava na porta e a menina sumia. E aí ele foi perguntar para a mãe dele, aquele pessoal é esquisito, o vizinho, porque, né? Ela falou assim, não, na verdade é porque eles são ouvintes. A mãe deve chegar na porta, deve falar, a menina deve entrar e você não percebe. Mas que o povo ouvinte é esquisito. Ela falou assim, não, na verdade é a maioria daquele jeito. Nós que somos, né, em comparação diferente. Olha só. Quando eu estava começando a história, provavelmente a maioria de vocês não identificou que era uma criança surda, porque eu não marquei a criança surda. Só depois, quando ele disse, que a mãe disse, olha, eles são ouvintes, que essa marcação, ela aconteceu para vocês. Então, acho que já cresce com essa identificação. Uma criança oralizada, nem sempre ela... Nem sempre não, né? Não, nem sempre, vai, não vamos generalizar tudo. Nem sempre ela tem essa identidade bem formada do que é a língua, o que significa a língua para aquela pessoa. Eu já devo ter contado para vocês sobre aquele meu paciente, né, de língua de sinais. Eu perguntei para ele assim, por que você é surdo? Ele falou assim, ah, porque eu uso língua de sinais.
Então, a correspondência que ele faz, porque ele foi desde muito cedo estimulado, é que a minha surdez está muito mais vinculada com a relação que eu faço de língua do que com o status auditivo. E para a criança oralizada, essa coisa clínica do status auditivo, da prótese auditiva, de faz um molde, isso é recorrente, é rotina. Né? Então, do treino, né? ouça o barulho, isso é uma coisa rotina. E aí, pensando nisso, nós temos uma grande interferência, pensando nas glosas e nessa... dessa gramática da língua. Então, vocês já devem... quem estudou língua aqui algum dia, já o inglês, por exemplo, a gente para, pensa em inglês. O que é isso, pensa em inglês? Parar de traduzir, tentar, né, tentar fazer aquele processamento ser um pouco mais fluido. Não dá para fazer isso com uma pessoa surda aprendendo português, usar línguas sinais. Ele sempre vai ter esse processo tradutório acontecendo, porque não existe um espelhamento, vamos dizer assim, com bastante aspas, da língua que é processada com aquilo que é escrito. Então, eu preciso pensar em como é a minha língua e como aqui, por exemplo, quando eu vou escrever alguma coisa, em como é a minha língua e como eu vou escrever aquilo que eu estou querendo escrever. Entra uma coisa aí que acontece quando a gente está aprendendo língua também, que é o processo de evitação. Eu quero falar uma coisa, mas eu não tenho aqueles recursos para falar aquilo tudo. Então, eu começo a achar outras palavras, eu começo a usar uma estrutura gramatical que é mais próxima da minha língua para poder expressar. Aí, lógico, as pessoas vão entender também em alguns casos, né, pela gestalt, pela questão contextual. Mas a gente faz esse processo também. E o exercício é exatamente fazer isso, fazer com que essa tradução consiga acontecer de uma forma muito boa. Tem estudos que conseguem fazer uma tradução excelente, né, e tem estudos que não. Tem estudos que são mais naturais, tem estudos que sofrem mais. E aí vai também da questão dessa facilidade mesmo com línguas, né? Tem pessoas que são muito fluentes em língua de sinais, mas não conseguem ser intérpretes de língua de sinais. Porque as decisões tradutórias, elas demoram a acontecer. Tem gente que é só intérprete, não é tradutor. Tem gente que é só tradutor e não é intérprete. Tem gente que pega um texto e consegue fazer uma tradução, estudar e ver com calma, muito boa. Mas o processo simultâneo das duas línguas com a pressão do tempo, ela não consegue lidar com questões cognitivas, emocionais, blá blá blá. Então, nós temos coisas acontecendo do ponto de vista cognitivo aí que vão influenciar. Né? Eu acho que o que está faltando, por exemplo, quando a gente vê no caso de pessoas ouvintes que têm contato com português o tempo todo, que estão sendo estimuladas auditivamente, o surdo, o contato que ele tem com o português é um pouco tempo, é aquele tempo que ele está lá. Às vezes o professor acredita que ensinar português como L2 é uma responsabilidade só do professor e que depois, fora da escola, ele não tem que ser estimulado. Então, a gente sabe que textos em português, ele precisa estar sendo estimulado por um tempo maior para poder dar conta daquilo. Então, não importa se são escolas bilíngues ou escolas de inclusão, escolas polo, o que eu penso é que o professor de português, ele às vezes dá uma aula só. É limitado o tempo para a criança ter aquele contato de alfabetização, de realmente aprender a língua portuguesa. Então, se a gente for ficar comparando a língua de sinais e o português, é complicado, porque é um pouco tempo para ele aprender mais coisas, mais conteúdos. No primeiro ano, o professor vai fazer bolo para uma festa de aniversário das crianças. E aí vai lá e pede para que a cozinheira lhe dê manteiga, lá seguindo a receita do bolo. Então, a moça da cozinha, ela não sabe língua de sinais. E aí a criança, quando ela vai pedir a manteiga, ela também às vezes não sabe escrever a palavra. E aí ela poderia se comunicar com a moça lá usando a língua de sinais, mas como ele é ouvinte e não sabe língua de sinais, então a comunicação fica truncada. Então acho que coisas do cotidiano na escola já poderiam ser usadas para fazer esse estímulo. As coisas já podiam ser bilíngues, o contato com coisas simples já podia ser estimulado bilíngue. A gente não tem palavras
nas paredes. As paredes estão brancas, não tem palavras, não tem imagem, não tem nada. Então acho que isso é o grande fator limitador. Tá? Vocês estão... Bom, sobre o que a Dani estava falando, eu também concordo que... Há algum tempo eu estava trabalhando assim, bom, deixa eu vir aqui na frente, né, para todos me verem. Concordo com o que a Dani estava falando, porque eu já vi por aí em muitas escolas que a língua de sinais ela, uma aula e português são quatro aulas. E aí o surdo, ele... Então o surdo não consegue aprender, aprende histórias da Chapeuzinho Vermelho, coisas assim, mas não tem uma ligação entre a língua de sinais e a língua portuguesa. Então fica difícil para o surdo ter fluência, adquirir mais conhecimento, ter um desenvolvimento melhor nas duas línguas. Por que língua portuguesa quatro aulas e Libras uma aula só? Então devia ser quatro aulas de Libras e uma aula de português, para que o surdo pudesse ter uma aquisição de linguagem, um desenvolvimento melhor na L1. Nas escolas de surdos, é trocado, né? Então tem uma aula de português e quatro aulas de Libras. E aí o surdo, desde pequenininho, tem um estímulo maior à língua de sinais. Então, eu não sei como que vocês fazem, os alunos de vocês perguntam, L1, L2, qual língua ele tem o melhor desenvolvimento? Então, a língua escrita na L2, como que você vai escrever? Aí pergunta para ele, ó, eu vou sinalizar e você vai escrever aqui. Ele tem que saber que são duas línguas que são diferentes e que os processos cognitivos também são diferentes. Às vezes ele não sabe qual é a função do professor, se é professor de português, é professor de Libras. Há um tempo atrás me perguntaram assim, Silvia, você pode me ensinar o que é gerúndio? Eu falei, posso, claro. E aí eu comecei a ensinar os alunos, fui sinalizando em quatro aulas, bastante tempo, né? E aí depois eles foram escrevendo e eles conseguiram fazer uma ligação entre uma coisa e outra, com a aula de português. Depende da didática de ensino, da L1 e da L2. Então, quando o aluno é oralizado, implantado, não, eu quero saber como que ele vai adquirir o processo de escrita, como vai ser feita a estratégia, se ele vai usar um método mais visual para que ele possa desenvolver melhor. Não quero saber como vai ser desenvolvida a oralidade. Eu quero saber como que vai ser o processo dele de escrita e leitura. O meu foco é o vocabulário e a escrita para que ele possa... Mas que o professor tem um preparo nas aulas, no currículo, com base no currículo, para que ele possa ensinar os alunos e estimular a aprendizagem. Eu acho que isso é o principal. Complementar o que ela está falando sobre L1 e L2, sobre alunos que são implantados, que utilizam prótese, eu quero falar, sim, eles todos são surdos e que na sala tem alunos surdos e tem alunos que usam prótese, que tem identidade de ouvinte, tem também aluno ouvinte que usa óculos, é igual, né? É um... O ouvinte usa óculos... Você pergunta... Por exemplo, a minha filha, ela tem 11 anos e ela tem dislexia. Eu não falo pra ela, a minha filha é disléxica. Minha filha usa óculos, minha filha usa cadeira de rodas, não precisa. Não precisa ficar rotulando a criança. O professor já sabe que às vezes a criança tem alguma limitação na escrita de português, de Libras. Falta o professor ter uma percepção. A palestra do Wagner, ele falou ainda há pouco que a base da legal sobre a educação integral
do aluno como sujeito, não é só o foco no implante, na oralização, é um sujeito como um todo, como o cognitivo, sujeito social, um sujeito em diversas diversos aspectos. Então, são diferentes estratégias. Então é isso que falta para o professor. O professor precisa pensar que não existe apenas um modelo de aluno e que é um modelo de português para todos. Ele precisa pensar nas diferenças e que alguns sabem Libras, outros usam prótese, outros usam implante. Então, quando isso ficar claro, a gente vai poder passar para aquele surdo conhecimento de mundo e conhecimento de outras coisas. E não ficar apenas num ensino linear do português como um método para todos. O ensino de português também tem que ter uma variação, né? Primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, e que vai ser diferente para o quarto. Bom, vocês sabem que para ensino de ouvintes, no ensino regular, também tem diferença de acordo com a série, o ano que ele está. E a minha segunda preocupação é que no ensino de português, para alunos do sétimo, no fundo de dois, isso também é um fator complicador. Porque o ensino de português, para o ensino médio, eles utilizam livros do segundo ano, então isso acaba ficando um pouco confuso. A gente pode pensar numa maturidade linguística, num conhecimento de mundo, na experiência que o professor tem, na experiência de vida entre alunos e o que eles podem trocar com seus pares. Então isso é um ensino integral. Bom, é só isso que eu queria complementar. Eu acho que uma coisa que precisa ficar muito clara é que quando a gente faz essas análises de como é o processamento de uma criança surda, de uma ouvinte, uma oralizada, nós não estamos fazendo nenhum tipo de rotulação, não é esse o objetivo, tá? O objetivo é pensar como acontecem os processamentos e exatamente por pensar como acontecem os processamentos, quais vão ser as propostas que vocês vão trazer para a formação do currículo. Porque é essa que é a ideia, vocês dizem assim, olha, precisa disso e precisa daquilo outro. Com relação à língua, eu acho que é uma coisa, como você disse assim, a escola precisa de ter um... Eu acho que isso é uma coisa que a gente pode discutir também, e que a minha posição inicial é, talvez conflitante com isso, porque nós estamos falando exatamente sobre desenvolvimento integral. E quando a gente fala sobre desenvolvimento integral e pensa na questão linguística, ela é condição sine qua non. O fato de exacerbar o contato linguístico, isso aí é uma posição que vai entrar questões políticas, questões da militância, não cabe em políticas, né? Mas também questões linguísticas. Porque o quanto... Porque, gente, vocês foram escolhidos a dedo. Certo? Para vir para cá. Quando isso for aplicado, a gente tem que pensar na questão daquilo que é exequível. Quantas pessoas vão ter condições de fato, usar língua portuguesa na hora certa e usar português na hora certa? O quanto nós vamos... Então, assim, o que eu quero dizer é o seguinte, essa discussão de o que precisa vir antes é muito importante da gente colocar na mesa. E vocês precisam trazer isso e discutir entre vocês. Porque é prejudicial também a possibilidade de a gente continuar fazendo alguma coisa que seja muito mais comunicação total do que bilinguismo. Tá? Então, é perigoso, é uma linha tênue, eu concordo, tem que ter contato. Mas quando que esse contato vai acontecer? Quando que a língua portuguesa e para que ela vai ser usada? A questão da função disso na vida escolar e na vida social da pessoa surda, isso precisa ser discutido. Dentro da criança. E aí eu gostaria só de me permitir discordar em um único ponto da Adriana. Porque ela falou assim, que não importa se a criança não tem Libras, a gente tem que estimulá-la a aprender português. É exatamente nesse ponto que eu discordo, porque uma condição sine qua non para aprender uma segunda língua é ter a primeira. E ter a primeira língua, isso é uma coisa que eu discuto muito dentro das escolas, porque quando eu sou professora de Fundamental 2, né, então eu pego os alunos a partir do sexto ano,
a exigência de uma reflexão linguística é um pouco mais pesada, né? E aí eu falo assim, ah, porque fulano não sabe Libras. Mas como não sabe? Olha, ele se comunica com os amigos, ele brinca, tal, tal. Eu falo assim, não, gente, uma coisa é ele cumprir funções, ele entender comandos, é ele entender senta, copia, comer, banheiro, sabe? Outra coisa é ele conseguir desenvolver uma reflexão linguística na própria língua dele para conseguir refletir numa segunda língua. Né? Isso é muito diferente. E aí a minha crítica, a minha colega de escola, que é professora do Fundamental 1, é sempre, por quê? Porque eu vejo que existe uma pressão muito grande, isso eu sei, eu reconheço, existe uma pressão muito grande, tanto por parte da família como da parte da secretaria, de que essas crianças em ciclo de alfabetização, primeiro ao terceiro ano, saiam alfabetizadas. Só que a gente precisa pensar alfabetizadas em quê? As crianças ouvintes saem alfabetizadas na língua materna delas. E por que que... E não saem alfabetizadas em inglês, por exemplo. Muito embora elas tenham inglês na grade de primeiro a terceiro ano. E por que que em português as crianças surdas têm que sair alfabetizadas? Percebe? É muito injusto você exigir que uma criança de terceiro ano tenha a mesma fluência em L2 como uma criança tem em L1. Eu só não entendi a parte da crítica pra mim, porque eu não falei nada. Ah, tá, não, calma. É porque... Eu vou chegar pra essa crítica, calma. Porque aí eu vejo a pressão do Fundi 1, dos professores de Fundamental 1, de fazer com que os alunos copiem palavras, que saibam palavras, que formem frases, mesmo que simples, mas que formem frases. Só que aí, todo o processo de reflexão e desenvolvimento de pensamento linguístico abstrato fica em segundo plano. E aí, quando essas crianças chegam no Fundamental 2, que aí eu vou exigir que elas tenham um pensamento, uma reflexão linguística abstrata, eu paro aí, sabe? Eu não consigo. E aí, o que eu faço? Eu tenho uma opção. Ou eu continuo fazendo com que eles têm feito até agora, copistas ou repetidores de estruturas fixas, meu nome é fulano, o seu nome é ciclano, sabe? Ou eu começo de fato a discutir o que é uma segunda língua, eu começo de fato a discutir o que é língua e propor uma reflexão de língua, percebe? Eu acho que esse que não tem nada a ver com a minha fala e nem com a postura dentro da escola. O que às vezes falta é um desconhecimento do trabalho do outro e ele, inclusive, sobre o que o outro está dizendo. Porque em momento algum eu trabalho dessa forma e em momento algum eu disse isso. Até mesmo porque eu defendo totalmente o desenvolvimento de L1. Né? Nós temos uma liberdade dentro da escola para construir isso dentro da sala de aula e isso vai muito da autonomia do professor. A Silvana Drago teve uma fala bastante interessante no primeiro encontro referente aos alunos múltiplos, surdos múltiplos, né? com deficiências aí associadas à surdez, e eles estão aí, né? E isso muitas vezes eles são maioria em sala de aula. E a gente tem que lidar com essas questões e a gente sabe que o acesso à língua de sinais é extremamente importante. Então, em nenhum momento, eu e nenhuma das minhas colegas de fundo da minha escola de educação infantil temos algum discurso referente a uma língua portuguesa que deve ser imposta, colocada goela abaixo, ou que tem que fazer cópia, ou que tem que ficar fazendo variações externas. Mas você falou que você estava discordando da sua colega de escola. E aí eu não entendi o que você está dizendo em relação a mim, porque o que eu percebi de você é um desconhecimento em relação ao meu trabalho e do fundo da escola, não, que você também bem. Faz parte. Mas vamos voltar aqui para a discussão desse tema, porque é o seguinte, o cerne daquilo que eu estou dizendo é que língua precisa existir. E é essa concepção anterior do desenvolvimento do currículo de
línguas sinais anterior, ou seja, as habilidades meta-representativas que nós vamos ter no português, elas precisam acontecer em um momento em que as habilidades meta-representativas da língua sinais já estão incorporadas. É claro que eu vou ter as crianças com língua de sinais atípica, as crianças com outros distúrbios, que aí é uma outra questão. Seria a educação especial dentro da educação especial, né? Porque no texto do SCRI ele já faz, ó, educação de surdos não é educação especial. Educação de surdos é educação de surdos, educação especial é educação especial. Pensando educação especial dentro da educação bilíngue. Seria educação especial dentro da educação bilíngue. É o que a gente fala, nós temos a educação especial dentro da escola bilíngue. É, exatamente. Mas eu acho que assim, a gente tem esse espaço que é um espaço de conquista e de quebra de paradigmas aqui. Então eu acho que nós somos um grupo privilegiado por estar aqui e a gente tem que mostrar para a secretaria e, no caso, assim, essa é uma luta que eu tenho tido, a Priscila que está aqui da avaliação e sabe que a gente conversa muito sobre isso. Então, assim, você não pode exigir que uma criança de terceiro ano tenha esse conhecimento de língua portuguesa, porque ela ainda está no início da aquisição dessa língua. Então, aqui, nós temos que repensar o que nós queremos, o que um aluno, ao final do ciclo de alfabetização, vai dominar em língua portuguesa. Porque isso é o que vai balizar, por exemplo, o trabalho deles lá na avaliação. E isso vai deixar claro para as pessoas que o nosso aluno, ele não é que ele não sabe, ele não pode, mas é um outro processo. Então, a gente pode, assim, eu acho que a gente tem que amadurecer muito nisso. A gente tem essa possibilidade agora de estar construindo esse currículo com todos esses detalhes, né? O que um aluno surdo vai aprender em português até o final desse ciclo? Se de fato existe o ciclo, por que a gente fica na primeira, na segunda, na terceira? Então, se é o ciclo, a gente tem essa flexibilidade. Então, vamos aproveitar isso que está acontecendo agora, né? Eu penso que o que eu gostaria de falar vai muito nessa sua linha. Algum tempo eu trabalho com sala de leitura, eu estou acompanhando turmas de alfabetização, acompanhei há muito tempo atrás, são só 18 anos na mesma escola, então a gente tem essa possibilidade de acompanhar em várias fases. E uma questão que me preocupa bastante quando você traz essa reflexão, no ciclo alfabetização, é a questão da sondagem. Eu sou uma pessoa que participo sempre das discussões na diretoria de ensino, tento levar para a unidade também esse caminho, né, do que está sendo discutido na diretoria de ensino e o que a gente tem de necessidade na escola. E eu penso que esse momento é um momento importante para a gente refletir sobre sondagem. Qual é o tipo de sondagem quando o Felipe coloca para a gente discutir a língua de sinais, o processamento na mente da pessoa surda e quais seriam os requisitos linguísticos e cognitivos? Eu só consigo pensar no final de um ciclo de alfabetização quando eu também penso no processo de sondagem. E me incomoda demais, assim como a mim e outros colegas também, do processo de educação infantil e ciclo alfabetização, principalmente, a questão da pressão que a gente tem, às vezes, quando você recebe em mãos, né, ou através dos e-mails que vem de diretoria e tudo mais, que é um processo também de compreensão sobre a reflexão linguística que a gente precisa ter com essas crianças, com os nossos colegas, os educadores que lá estão na prática com a ciclo alfabetização, e esse processo de sondagem. Que tipo de criança, qual é o nível linguístico que chega uma criança de ciclo alfabetização? Com relatos, por exemplo, de família que vem de uma escola privada, com a crise que a gente vive hoje, a criança estaria, se ela estiver, são relatos que a gente vive no cotidiano. Criança que sai de uma escola privada, que era surda, que estava numa escola privada, mas que teve sim uma dificuldade de um processo de ensinagem, não é só da criança, e ela chega para um educador no terceiro ano. O que é que eu considero? Que sondagem que eu vou considerar? E nós temos que ter essa clareza. E esse movimento nosso hoje permite essa reflexão. Então, eu não posso pensar no final de ciclo sem pensar em processo e sondagem. E uma questão que a Daniela colocou, que eu vejo da depressão, às vezes a minha família, ela não tem conhecimento da potencialidade do surdo. Então, eu vejo isso no cotidiano. Eu trabalho
2 anos seguidos com a mesma turma e o investimento que nós temos que fazer para que a família acredite naquela criança, que ela entenda qual é o processo que a criança passa, porque ela tem às vezes outras crianças na família e ela compara e a criança precisa correr atrás de um tempo, de um prejuízo que fica só depositado na escola. A escola tem a pressão, mas a família analfabeta, você distribui, você tem o processo de encaminhar livros para leitura e a família diz, não, isso eu não consigo, eu não sei dialogar. E nós temos o quê? O movimento da família que também não se interessa pela língua de sinais. Isso tudo traz, né, é um peso para a sala de aula que você deposita muitas vezes na criança, sem querer, mas acontece, né, no processo do ciclo mesmo. E que não pode ser descartado. A criança no final do primeiro ano, do segundo ano, o que é que a gente vai considerar de fato? Que tipo de sondagem nós, educadores de ciclo-alfabetização, precisamos ter clareza e realizarmos de fato com propriedade para concluir um ciclo de alfabetização? Porque não adianta exigir lá no final do ciclo o que é que eu espero dela se eu não tenho essa clareza. Então, o que eu queria falar mas que sondagem a gente deveria fazer com essa criança surda, pensando em língua portuguesa como segunda língua, né? Nesses anos iniciais de fundamental 1. O Chico Amundi, que é a triagem, lembra da triagem que nós fizemos. Não, isso é uma coisa muito importante. É uma área que, assim, eu gosto muito de estudar. E, de fato, precisa. Eu acho que talvez eu leve este assunto para o GT de Libras, como uma necessidade do qual o GT de Português disse que precisa ter isso, né? Precisa pensar nisso, porque acho que seria em termos de língua de sinais, onde a discussão deve rolar. Então, hoje, nós vamos fazer a pausa agora. Então, quando a gente voltar, nós vamos dividir em grupos. Vocês precisam colocar isso por escrito, porque eu vou precisar desse documento escrito de vocês hoje mesmo. O que vocês discutiram, rascunhe mesmo. Não precisa fazer nada bonitinho, fazer imagem, nem nada. Vai colocando lá, porque eu vou escrever essas coisas e vou levar para o grupo na próxima terça-feira. Você, no texto, coloca, quando a gente pensa em política linguística, em ensino de português em línguas de sinais, e usando português como segunda língua, da nossa prática, de estudos que a gente realiza, de artigos que a gente tem em contato, todos nós aqui com a prática, a gente tem sim apontamentos. O que a gente precisa, talvez, nesse momento, é exatamente o que você está propondo, de trazer para o documento mesmo. Por quê? É muito complicado. Você, educadora de uma escola bilíngue ou de uma escola, né, sei lá, que tem atendimento ao educando surdo, você defender e, de repente, fazer esse movimento mesmo de empatia coletiva num GT que discute leitura e escrita para alfabetização. Sempre será voto vencido, porque é você, numa rede, que atende X ou Y sujeito. Não é? No texto que você trouxe, a gente tem indícios da nossa prática também. Foi não, e foi isso que a Mônica falou, isso precisa ser concretizado, porque essa é a oportunidade que a gente está tendo de levar essa discussão para um nível que é onde essa discussão pode virar, entre aspas, tá? Regra. Entendeu? E uma política pública, uma política linguística, exatamente. Que a gente vê que não existe, né? Inclusive, e a gente pensando pode... em viabilizar a questão da grade curricular, né? Pensando nessa necessidade assim, de aquisição, que é muito triste você falar em aquisição na escola, de língua na escola, mas pensando nesse processo de aquisição, pensar como articular a questão da grade curricular. Exatamente. É um ponto crucial que eu acho que aqui vai ser o espaço da gente construir isso, essa luta. Esses são os desdobramentos, por isso quando eu falei a gente está só na pontinha do iceberg, né? É porque eu acho que esses são os desdobramentos que isso aqui vai causar. São as proposições que a gente vai fazer para que isso seja concretizado em um momento. Vamos fazer um intervalo então de 15 minutinhos, 20, e a gente volta. Então nós começamos a nossa discussão um pouco falando sobre a definição dos eixos estruturantes, né? Pensando nesse nosso foco de Libras, desculpa, de Português L2. A Dani vai comentar um pouquinho sobre uma análise do que ela comentou
e do que vem sendo discutido na escola e o que ela vem analisando sobre o currículo de língua portuguesa que nós já temos, o DL2, mas que é o inglês, né? Mas o que tem sido pensado, que é aqui está a mesma modalidade, né? Oral, mas no que ela vem também pensando na troca de modalidade. Então, na verdade a gente fez uma breve comparação, a gente comparou rapidamente currículo de português e currículo de língua inglesa. Eu vou justificar muito rapidamente por quê, porque a impressão que eu tenho é que quando a gente fala língua portuguesa, seja para surdo, seja para ouvinte, é a mesma língua. Muito embora seja a língua portuguesa, mas não é a mesma língua. São duas línguas diferentes, porque uma é L1, é língua materna. Tem objetivos específicos e habilidades específicas para você trabalhar na língua materna. A outra coisa é a segunda língua, né? E aí tem outros objetivos que você precisa trabalhar, outras habilidades que você começa a trabalhar naquela língua. Vocês podem fazer uma comparação grosseira entre a aula de português que todos nós aqui tivemos na escola e o curso de inglês, que sei lá, que são algumas que vocês fizeram. A aula, a metodologia, a didática, o material, a aproximação linguística que a gente fazia na escola com a língua portuguesa, o que a gente faz com o inglês no curso de inglês é totalmente diferente, sabe? Então, eu acho que não é uma questão de adaptação do currículo de português para o surdo, mas sim de uma construção de uma outra coisa, né? Que é uma língua portuguesa de língua estrangeira e que, infelizmente, a gente não tem isso na faculdade de letras. Eu acredito que aqui, quem é de Fundo 2, todo mundo passou por uma faculdade de letras português. E eu tenho certeza que ninguém aqui fez a disciplina português como língua estrangeira. A gente faz português como língua materna, né? A gente sabe ensinar português como língua materna, mas português como língua estrangeira a gente não sabe. Que nem na faculdade tem, né? Então, nesse caminho... Uma pergunta, e como é, por exemplo, o ensino de língua portuguesa para estrangeiros, por exemplo? A faculdade não tem. Não tem. Não. O único... Então, vamos lá, eu sou pré-histórica, né? Na minha época de faculdade de letras, o único lugar que tinha um centro de estudos de língua portuguesa para estrangeiro era o UNB. Né? Lá em Brasília, muito provavelmente por conta dessas embaixadas, estava em Brasília, estava em São Paulo, sem condições. A minha sorte é que eu trabalhei no consulado, dando aula de português para estrangeiros. Então, eu fiz muitos estudos dentro do consulado, e é dentro dessa seara dos consulados de cada país que existe confecção de material, grupo de estudos entre os professores para discutir como que a gente vai ensinar tal coisa. Sabe, essas coisas que não é a faculdade que nos dá. Então a gente está aqui numa posição bem difícil mesmo. É muito injusto a nossa posição. Eu até brinco lá na escola que eu queria fazer faculdade de história. Porque aí é só sentar na mesa e bater papo. Vamos bater papo sobre Napoleão. Mas enfim, eu fiz aqui uma comparação muito grosseira e muito rasa sobre os dois currículos, tá? E é um pouco para a gente parar e pensar o que é exigido como língua 2 para ouvinte. E será que é justo a gente exigir o que a gente exige em português para os surdos? Porque o português é a língua 2. Vamos lá. No inglês, no ciclo de alfabetização, é brincar. Tá aqui, brincar. E quando você vai mais especificamente nesse brincar, por exemplo, é assim... É apresentar o que é good morning, good afternoon, good night, sabe? Essas coisas. É isso. E é só isso. Não passa muito disso. A contação de história. Exatamente. Teatro, contação de história. Alguns poucos vocabulários, mas sem uma exigência de uma estruturação frasal, sabe? No ciclo interdisciplinar é investigar. E aí a gente começa a aprofundar um pouco mais nessa língua. Enquanto que no ciclo autoral é intervir. E aí quando a gente pensa em intervir, é intervir mesmo na língua, pela língua. E isso que eu estava discutindo quando o Felipe estava aqui, eu fiz várias intervenções sobre esse pensamento metalinguístico, né? E de desenvolver esse pensamento metalinguístico nos alunos.
Como que a gente vai fazer isso? É nessa intervenção. Mas, óbvio, né? A gente só vai conseguir fazer isso se ele tiver uma L1. E também a gente só vai conseguir fazer isso se o professor tiver muito domínio da Libras. Porque eu estava falando com a Tereza, quando um aluno ouvinte fala assim, eu fazia, um estrangeiro olha para a criança e fala assim, nossa, o que essa criança falou? Não faz o menor sentido, porque para o estrangeiro a língua portuguesa é a segunda língua, ele não vai entender o processo que a criança fez para dizer eu fazia. Agora, a professora que tem um conhecimento muito aprofundado da língua portuguesa reconhece naquela fala fazer como a flexão verbal do verbo fazer no passado, né? Então, percebe todo o processo cognitivo que aquela criança fez para desenvolver isso? E aí, quando uma criança surda faz alguma coisa nesse sentido em Libras, se a professora não tem um domínio muito aprofundado da língua, ela não reconhece aquilo. Ela acha que está errado, ou ela não reconhece e tipo ignora, ou ela julga que está errado, né? Não é assim, o sinal certo é assim, sabe? Sei lá, não é assim, é assim. Ou ela não consegue nem intervir, fazer intervenção na criança, né? Porque falta um repertório. Agora, a Camila. Então, e aí dentro disso, assim, a gente reflete muito mais profundamente essa questão dos eixos, né? Porque nós estamos falando de uma segunda língua dentro do próprio país, né? Aqui existe uma análise, né, de uma língua oral, de outra língua oral, mas de outra língua, de outra nação, enquanto a gente trata de uma nossa. Então, que a gente tem que ter um cuidado ainda mais específico e muito mais aproximado, porque essa criança está em contato com essa língua o tempo todo. Não que o inglês não exista, né? Que a gente vê tanta coisa, mas a língua portuguesa é a língua, enfim, do nosso país. E aí a gente também fez essa questão sobre o desenvolvimento pareado, né? E aí a gente falou, como a Dani estava dizendo agora, dessa questão da fluência, e aí eu coloquei até a palavra assim, absoluta do docente, que parece um pouco cruel a princípio, mas que se ela não existe, nós não conseguimos perceber essas nuances no processo de aquisição de língua da criança, que a gente sabe que vai acontecer, que pode acontecer aos 3 anos, mas pode acontecer aos 6. E olha, a gente dá graças a Deus quando inicia aos 3, que já é um atraso. Aos 6, então, nem se fala. E é a realidade da maior parte das nossas crianças e nós sabemos disso. Então, essa questão da fluência absoluta do docente, né, a gente fez muito geral ainda, tá, pessoal? Porque a gente achou que a gente tinha que discutir essas questões gerais para depois a gente ir se voltando para a parte mais específica. Colocamos aqui sobre repensar a grade curricular referente à quantidade de aulas de Libras e língua portuguesa. Então, a gente não pensa em eliminar nenhuma, nem outra. Obviamente, no caso, seria a língua portuguesa. Não se pensa porque a criança está em contato com aquilo o tempo todo e questiona, né? Porém, qual seria o processo? Então, primeiro, né, o aprofundamento de conceitos na Libras. Então, como ela fala assim, lá no brincar, no ciclo de alfabetização, tem lá o good morning, good afternoon, etc e tal, né? Mas assim, o que é isso? Eu vou colocar bom dia na minha salinha lá de que eu tenho de primeiro ano, mas o que é esse bom dia que está escrito? Então, primeiro eu vou trabalhar de diferentes maneiras dessa contação de histórias, vendo o dia lá fora, mostrando videozinhos, explicando o que é, conceituando a criança para depois trazê-la para uma realidade de escrita, de língua portuguesa. Tá? Após esse momento de aprofundamento de conceitos, o desenvolvimento no processo mediado de letramento, que é o contato que a criança tem com formas de comunicação gráfica, não só uma escrita específica de um texto, mas diferentes possibilidades do que a criança visualiza graficamente. Eu dei um exemplo que eu vou dizer rapidinho que aconteceu. De manhã, na minha sala, é um quarto ano, à tarde, a minha turminha de primeiro ano. A professora de quarto ano montou com os alunos um quadro dos aniversariantes, então tem o nome completo da criança, depois o aniversário, data de nascimento, lá, e ela não quis usar nenhum tipo de imagem do tipo um bolo,
ou bexiga, não colocou nada. O meu aluno do primeiro ano, o ano passado, que ele também era meu na educação infantil, nós tivemos experiências de fazer festinha de aniversário, tanto que depois ele cobrava de novo na outra semana, no outro mês, sempre essa questão de novo o meu aniversário, o meu bolo, né? Então, e aí quando ele viu isso lá na professora, né, a professora tinha colado do quarto ano, eu já tava programando, mas eu falei, deixa mais pra frente, porque eu tô fazendo outras coisas com ele. Ele apontou pra mim assim, lá na porta onde tava o cartaz, e fez assim. Então assim, cadê eu aqui, nesse negócio de aniversário aqui? Entendeu? Então assim, então ele sabe o que... Não, processo de letramento. Ele não sabe o que está escrito, ele não sabe o nome de ninguém ali, ele não sabe que o mês 3 é o mês março, ele não conhece os colegas da manhã, mas ele percebeu ali uma estrutura. Então, ele teve condições de me passar, de me dizer assim, cadê o nosso desse? E aí eu corri, 2 dias depois, eu fiz o nosso de uma maneira diferente, separei os meses pra gente já ir circulando todo dia, então hoje é esse daqui, vamos pintar. E embaixo de cada mês tinha foto ou de um dos professores da turma ou deles alunos com o dia que a gente circulava lá em cima, e eu fui construindo. Na verdade, essa construção eu fiz com eles. A foto de todos os professores, a foto de todos os amigos, quem tava em tal lugar. E aí é engraçado porque nós temos uma ficha, né, que a gente tem as aulas da semana com as imagens, a aula de quem e tal. Quando ele quer a aula da Kátia, que é todo dia que ele quer a aula de informática, ele vai lá nesse quadro dos aniversariantes do mês, que a gente já usa para um monte de coisa, e faz assim, Kátia, informática, quero. Ele faz para mim, né? Enfim, então, primeiro, o aprofundamento de conceitos na Libras. Segundo, desenvolvimento de um processo mediado de letramento. E em terceiro lugar, a língua portuguesa como L2 escrita. Porque se eu tenho um primeiro momento do conceito, se eu tenho um segundo momento, que é o processo do letramento mediado, aí eu consigo chegar e trabalhar a língua portuguesa como L2 de maneira mais efetiva. Colocar lá e trabalhar com eles ou dentro do centro de interesse o que eles trazem, tá? Então, essa foi nossa reflexão hoje, a gente espera ter colaborado. Nós combinamos que a gente queria dar um foco nisso e o que a gente achar de interessante sobre referência bibliográfica, depois a gente compartilha no grupo com vocês. Camila, você tem um conceito, né, também de mediado? E a língua portuguesa com L2 aí já no processo da escrita, que a gente construiu um passo a passo. Você separado assim, primeiro, terceiro, intermediário? Não, então, aí nesse primeiro momento a gente quis discutir uma coisa mais geral mesmo. Então, eu parto do quê para chegar aonde? Né? Para depois a gente conseguir parar e falar assim, não, agora vamos, o que a gente pensa nesse aqui, né? Que é o que a gente falou de que nem entra aqui, né, que é o do ciclo de alfabetização, que a gente falou da educação infantil, é o que é o desenvolvimento de língua mesmo. E aí, quando chegar lá no primeiro ano, a gente vai trabalhar o aprofundamento dos conceitos na língua. E aí é uma crescente. É o que a gente espera. O nosso grupo é formado pela Débora e a Érica, a Gabriela. A Flávia, que está aqui do meu lado, a Alessandra. A Elice, do Cefai, da Greco Limpo. Eu sou a Priscila, do Grupo Técnico de Avaliação, e meu estagiário que estava conosco. Ok? Fábio. Então, assim, nós começamos a nossa discussão no seguinte, olhando para o currículo, propriamente dito. E olhando para o currículo de língua portuguesa, é muito específico. O de inglês é muito geral. Então, precisa se pensar o quê? Num equilíbrio, pensando nesse público que nós temos para trabalhar. E aí a nossa discussão começou o seguinte, eu não tenho noção da realidade de vocês. Eu preparo as avaliações, mas eu não tenho noção da realidade de vocês. Então, eu perguntei para as professoras, para elas me explicarem um pouquinho como que é o cotidiano desses alunos, como é que isso funciona. E diante das nossas discussões, a primeira questão que está posta,
quais são os eixos estruturantes do currículo. E nós... Isso já foi um ganho, né? Com a diversidade dentro do próprio grupo para refletir sobre questões tão importantes. E nós chegamos à conclusão que dá sim para manter práticas de leitura, tá? Práticas de produção de texto e análise linguístico. Não é isso? Isso. E análise linguística. Então, esses três eixos dá para manter, só que eles têm que ser pensados. Então, nós discutimos muito o que, que acontece no ciclo de alfabetização. O que, que acontece nesse processo? Quando o aluno entra no primeiro ano, segundo, quando ele chega no terceiro. Então, quais são esses gêneros trabalhados? Como é que funcionam essas práticas de leitura? Como que é esse comportamento leitor dessa criança dentro desse processo? Quais são as palavras que essa criança ela já consegue grafar nesse, pensando em língua portuguesa como segunda língua? Aí eu gostaria que a Flávia, né, apresentasse. Nós colocamos, e foi muito presente no nosso grupo, o perfil de aluno, de estudante, o aluno que nós temos hoje com múltipla deficiência, considerando as especificidades, as particularidades, e também consideramos lá no nosso grupo a questão do perfil do educador, que isso tem um peso, né? Principalmente no ciclo inicial, ciclo de alfabetização. Então colocamos de um modo geral assim, os gêneros que nós já trabalhamos e que gostaríamos que isso, de certa forma, fosse mantido também. Né? Contos infantis, notícias, bilhete, convite, brincadeiras, o estudo, por exemplo, da capa do livro, da capa da revista, os anúncios, rótulos, comentamos a respeito do que é trabalhado hoje na escola, a questão da rotina, do cardápio escolar, tudo isso pensando numa prática de registro também ao final de um terceiro ano do ciclo alfabetização. Então, das práticas de leitura dos diferentes gêneros, de acordo com essa faixa etária, a capacidade também do processo e da prática de leitura de textos voltados para um final de ciclo, considerando crianças que, às vezes, nós absorvemos que vêm de outras redes, inclusive, e que a gente não pode desconsiderar esse perfil. Então, identificar e reconhecer palavras, informações, identificar o assunto principal, identificar personagens, finalidades do gênero trabalhado, a exposição para leitura e movimentos de registros também, nos mais diferentes modelos. Então, não uma coisa que nós comentamos, citamos, não é? Foi a exposição sem a mudança constante, de repente trabalhar de fato o gênero, por exemplo, a receita, dando modelos, exemplificando, a gente comentou, não é? Da necessidade de trazer isso para o cotidiano como uma prática real. O comportamento leitor, pensar no reconto de histórias, ordem lógica para esse movimento de reconto, instigar o aluno a trazer fatos dessas histórias, curiosidades, manusear o suporte, a função social desse suporte também, a gente tem que ter isso claro, o interesse desse aluno para esse suporte, para esse movimento, né, linguístico, a prática de produção de textos, então, a partir do nome do aluno, pensando aí nas séries iniciais, o nome próprio, palavras do cotidiano, materiais escolares que ele já tem contato, os locais da escola, alimentos que ele tem ali com contato no cotidiano escolar, considerando que muitas vezes a família não tem a língua de sinais, não traz essa prática, não é, em casa, e muitas vezes isso fica posto no espaço escolar. Em linhas gerais, era essa a nossa discussão. E eu chamei a atenção agora no final, em especial por ter lido com esse público, a questão da alfabetização de adultos. Porque a gente acaba discutindo um pouco a questão da alfabetização e, de certa forma, por conta do tempo, do espaço, né? Tempo e espaço, a gente não discute a respeito de pessoas adultas que chegam para as escolas numa fase já avançada, numa idade avançada, e quais são os núcleos de interesse para essas pessoas. Então, assuntos que cabem à faixa etária. Por quê? Parece como as meninas
colocaram no início, uma questão de, do óbvio, mas não é tão óbvio. Nós temos, infelizmente, materiais que são materiais infantilizados, exato, para adultos, e a gente precisa ter esse cuidado no trato com adultos. Então, pensando o sujeito adulto em processo de alfabetização, o sujeito trabalhador, ou até num sujeito dependente, porque muitas vezes ele ficou em casa, veio do interior do Nordeste e a gente não tem essa exposição. Às vezes nós, educadores, temos esse contato com o surdo adulto num nível mais elaborado de língua e nós esquecemos que este sujeito, sim, chega para a escola, não é? E foi bacana porque na discussão, inclusive no preparo de avaliações, nós comentávamos sobre isso. O núcleo também precisa ter esse cuidado, a informação de que, apesar do sujeito ter 38 anos, ele está no ciclo interdisciplinar, que é o caso da turma que eu atendo. Uma senhora de 68 anos recebendo uma avaliação que é feita e pensada para um aluno de quinto ano do autoral. De sexto ano, de sétimo ano ou do autoral. Então, pensar em gêneros, por exemplo, pensando na alfabetização de adultos, documentos, contas a pagar, coisas que são relacionadas ao contexto e à função social que ele está inserido, né, ali. A contação de histórias para adultos, isso também é relevante. Então, considerar que apesar do sujeito ter 38, 40, 60 anos, ele não teve essa etapa na vida dele e tem por direito, não é, o espaço de discussão e de análise de histórias, porque história faz bem para qualquer sujeito e traz elementos que são, colaboram para essa formação da pessoa. Uma outra coisa que nós discutimos, só para encerrar, o sujeito surdo enquanto eu, no espaço, eu sujeito, identidade, cultura surda, eu no espaço escolar, no ambiente com os meus colegas, eu no ambiente social mais amplo, não é? no contato com a equipe lá da igreja que ele frequenta, nos espaços sociais diversos que ele frequenta. De um modo geral, foi isso que nós elencamos, não é? E não tivemos tempo hábil para discutir sobre textos, para uma sugestão de texto para o próximo encontro. Mas a tarefa será feita, com certeza. Bom dia, eu sou a Lourdes, esse é o meu sinal. No meu grupo estou eu, Lourdes, Cláudia Romim, duas colegas que já foram, a Mabel e a Verônica, tá? Então, nós não estávamos nem com o currículo, nem de português, nem de inglês. Então, a gente fez uma coisa bem rápida, né? O que que o aluno precisaria saber em Libras para começar a alfabetização, o processo de aquisição de L2, né? Então, nós entramos como expor o aluno ao contexto linguístico, né, de Libras, contato com surdos proficientes, seja o instrutor ou seja o para avançado, aquele aluno que tem maior domínio. E a gente faz muito isso na Nissul, a gente às vezes leva os alunos para o refeitório, para fazer alguma palestra, alguma coisa, sempre há essas trocas, tá? Recursos visuais sinalizados na sala de aula, né? Sobre a questão da sondagem, que eu tinha falado atrás, na EMEBS da Nissul, a gente teve uma experiência, não lembro se foi 2014 ou 2015, que o nosso... 2015? Que a gente, o nosso PEA foi uma sondagem do nível de Libras dele, a gente usou o livro da Ronice, Língua de Sinais e Instrumentos de Avaliação. Ela faz na clínica, a gente tentou fazer uma adaptação, mas a gente usou aquele material, né? E a gente fez uma avaliação do nível de proficiência de todos os alunos da EMEBS, né? E a gente pôde perceber, muitas vezes a gente acha que um aluno, né, é 10 em Língua de Sinais e tal, mas quando a gente teve a sondagem dividida em três partes, na terceira, eles assistiam uma historinha do Tom e Jerry e eles tinham que recontar e eles eram filmados, né? E depois a gente tinha que analisar esse filme e o livro, ele orientava como deveria ser, o que a gente devia perceber nesse filme, né? Então, muitos alunos que a gente falava assim, ah, ele domina tudo em Libras e tal, e quando você analisava o filme, você percebia que faltavam muitos elementos linguísticos, né? E, assim, eu estou na EMEBS há 9 anos, a Cláudia, como você faz agora, mas ela trabalhou 20 anos lá. E a gente teve bastante mudança para melhor, né? E,
E uma experiência bastante positiva foi a entrada dos instrutores, porque dependendo do profissional, às vezes ele tinha, o modelo de linguístico dele era o aluno, né? Então, como que eu vou ensinar se eu preciso aprender com o meu aluno, né? Então, foi uma coisa muito positiva. Essa sondagem, infelizmente, por mudança de gestão e tudo mais, a gente não conseguiu fazer a parte 2, que seria o que fazer para melhorar a parte da sondagem, né? Os que não foram tão proficientes, como que eu faço para melhorar essa qualidade de proficiência. E a gente sugeriu como bibliografia esse livro da Ronice, que é bastante interessante. E também a Ronice lançou um outro livro no passado, que é Língua de Herança, porque são os CODAs, né, que aprendem língua de sinais como primeira língua, né, os que são ouvintes, filhos de pais surdos. Eu acho que seria uma contribuição, não sei se diretamente para o currículo, mas para você entender um pouco a questão de L1, L2, eu acho que é uma contribuição interessante. Qual é o segundo livro? Língua de Herança. E esse instrumento de avaliação também é bem bacana, porque a gente conseguiu delimitar níveis, né, de proficiência com língua de sinais. A ideia era começar um trabalho por nível de proficiência em língua de sinais, que depois não se efetivou, né? Porque a gente tinha um ideal, né, era separar, em vez de trabalhar com sério, a gente queria trabalhar com nível de proficiência, né? Mas a gente acabou não conseguindo realizar. Quero só para compartilhar, tem nada para falar? Sim. Só para compartilhar para vocês também, que nós tivemos uma iniciativa dessa também, na Pinturas, na Escola Luiz Macedo, na Pinturas Pedagógica, na época era a Cleide. Vocês conhecem a Cleide? Eu não lembro Cleide o sobrenome Cabral. Dela. Cabral. Cabral. Uma do cabelo curtinho. Cleide Cabral. Eu tinha acabado de me formar naquela época e nós fizemos uma sondagem, nós aplicamos o token test, que é um teste de compreensão de sentenças, para a gente fazer também esse nivelamento. Fizemos com o EJA, na época o EJA tinha mais de 130 alunos, hoje tem menos, né? Mas a gente fez essa sondagem na época, nós fizemos a divisão das séries por nível de proficiência, né? E foi bastante legal. Os professores mantiveram o processo por um ano e pouco, mas depois também mudou novamente a gestão e aí as coisas, né, acabam mudando. Eu tive essa experiência comigo, porque eu sou paciente em São Fernando. A gente teve uma visita do Carlos Skier e a gente acabou também fazendo esse trabalho com níveis de proficiência. Até levei os níveis que a gente já tinha separado lá para a gente usar na EMEPS, mas infelizmente lá não se efetivou. Mas em São Bernardo também foi uma experiência bem enriquecedora, foi muito bacana. Isso é bacana. É isso. Acho que é isso aqui, Bela. É. Na EMEPS, me curto, não foi muito bom. Bom, nosso grupo discutiu bastante, muito, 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 meio que se perdeu no que era para fazer. A gente começou a trocar a experiência e as atividades que a gente fazia na escola. A Adriana Horta, ela foi embora, né, surda, porque ela precisava sair meio-dia, mas ela contribuiu demais. Enquanto surda, usuária das duas línguas, a gente trouxe várias reflexões para o grupo, então a gente ficou meio encantado com tudo que a gente estava vendo, a gente fez, se perdeu, né? Então a gente fez uma coisa meio geral, assim, também, porque eu acho que é super rico esse momento, né? Assim, a participação dos surdos neste momento, como que eles aprenderam a língua, como que essa língua funciona para eles, esse momento deles estarem aqui contribuindo, isso é muito rico para nós, né? Porque na nossa formação, eu digo porque eu me formei em 97, imagina, né? E eu já me formei com uma disciplina de Libras e tal, já tinha um pouquinho de fluência, mas nem se imaginava o surdo participar desse processo. Então é muito rico isso, por isso que a gente se perde, a gente pede desculpas, né? A gente vai tentar se organizar nos próximos, né? A gente não se perde. Bom, nas nossas discussões lá, enquanto proposição, dos eixos, a gente pensou se tivesse que fazer uma hierarquia, né, dos eixos, a partir da questão da leitura, e quando a gente fala em leitura, não é leitura da língua portuguesa escrita somente, mas também a questão da língua de sinais, né? Seria o que eu entendo do discurso em língua de sinais. Então, sai no nosso grupo, por exemplo, a criança que chega, ela faltou, sei lá, não sei quantos dias na escola, você pergunta por que você faltou.
E ela não sabe explicar, ela não tem vocabulário mínimo, ela nem entende o que você perguntou para ela. Então, quando a gente está falando de leitura, seria também a leitura na língua de sinais. Né? Como é que ela está lendo a minha produção enquanto professor, o que, que eu estou passando para ela, o que, que ela entende, como ela produz essa língua também. Depois a questão da produção oral e sinalizada, né, que no caso, no livro, ele aparece lá esse eixo de produção oral, que a gente entende que seria a produção sinalizada. Né? Então, a partir dessa leitura que ele faz, eu percebo o que, que ele conhece desse vocabulário, eu vou entrar na questão da produção. Como é que eu vou melhorar essa produção dele, que elementos eu vou entrar aí, para que ele possa produzir um texto em língua de sinais que eu consiga compreender. A partir daí, eu vou conseguir trabalhar essa questão da análise, né? Então, das coisas que eu faço em casa, a gente tem algumas atividades de calendário, de vocabulário, caderno que vai para casa, do registro. Então, que atividade a gente vai fazer para melhorar essa produção dele? No segundo ponto seria a análise das duas línguas. No polo, a gente ficou ali no grupo que tinha bastante crianças do polo, a gente tem essa perspectiva da inclusão no sexto ano. E aí a gente tem aquela briga com a questão da língua portuguesa, porque a gente tem ali 5 anos para fazer essa criança adquirir o máximo possível de língua e de conteúdos curriculares, porque a partir do sexto ano ele está na inclusão junto com os outros alunos, acompanhados com o intérprete. Né? E aí a questão da defasagem, eles chegam da mesma forma que eles chegam para a IMED, eles chegam sem língua, eles chegam da mesma forma. Né? E aí você tem esse prazo mais curto. E a gente conversou bastante sobre isso, né? Então a gente meio que se perdeu, mas enfim. Essa questão da análise, que a gente não tem esse tempo todo para fazer essa aquisição. Então a gente acaba tendo que trabalhar as duas línguas juntos, isso traz benefícios, isso traz prejuízos para as duas línguas. Então a gente ficou bastante tempo nessa questão, que é uma questão bem específica da nossa realidade, né? Que o aluno está lá e ele tem que ter, e aí... E, por último, a produção escrita, né? Então, por último aí. Como proposição, a gente colocou que as atividades, tanto em Libras como em língua portuguesa, a gente tem que saber, principalmente, isso foi bem legal que a Adriana colocou, quais são os objetivos específicos em cada área. Então, quando eu estou trabalhando língua de sinais, eu posso estar trabalhando o mesmo gênero textual em língua de sinais e língua portuguesa. Para a língua portuguesa eu vou ter um objetivo e para a língua de sinais eu vou ter outro objetivo. Isso precisa estar claro. E aí uma das coisas que a gente conversou também foi a questão da fluência dos instrutores. Né? Se os instrutores estão com essa fluência também nos gêneros textuais, na Libras. Né? Porque muitas vezes ele não conhece aquele gênero e aí tem uma relação meio de descendência. Quer falar, Kátia? Então, para tentar completar a fala dela, e aí eu vou usar um pouco a fala da Dani também, porque a gente que vem da área do Fundamental 2, a gente sente bastante a questão do ensino dos gêneros. Então, por exemplo, quais são os objetivos que eu tenho enquanto segunda língua, quais são as minhas expectativas para aquele aluno, quando eu estou trabalhando o gênero, ele vai produzir igual o ouvinte? Então, para a gente pensar numa experiência, frente aos fracassos que eu venho tendo, né, durante a minha experiência, então, esse ano, eu me baseei pelas orientações do ensino de língua portuguesa. As expectativas de língua inglesa, desculpa. Então, quais são as minhas expectativas em relação à aprendizagem de língua portuguesa para o menino do Fundamental 2? Né? Então, a minha base foi língua inglesa, porque os fracassos são enormes em relação à aquisição de língua com o objetivo que está posto ali nos documentos. E aí, ontem eu estava comparando, né, quais são as expectativas, quais são os gêneros a serem desenvolvidos em língua de sinais e em língua portuguesa. Eu tenho muito mais gêneros a ser trabalhado em língua portuguesa do que na língua de sinais. E, não sei, posso estar equivocada, mas entendendo, se é segunda língua, talvez eu tenha que trabalhar mais, desenvolver a primeira língua, os gêneros na primeira língua, a situação de comunicação, para eu poder passar isso para a língua portuguesa. Mas por que está dizendo que são mais gêneros da língua portuguesa que na língua portuguesa? Quando você pega um dos documentos da prefeitura, você começa a comparar, eu tenho uma série de gêneros a mais na língua portuguesa para trabalhar do que ele será trabalhado em língua de sinais.
Não, os documentos, os verdinhos, né? Os documentos verdinhos. Os verdinhos. Então, eu tenho uma série de gêneros para trabalhar na língua portuguesa, como segunda língua, para trabalhar com surdo. Você está falando dos dois verdinhos. Isso. E aí, eu tenho uma quantidade, determinados gêneros para trabalhar em língua de sinais. Se eu for equiparar, Libras vai trabalhar menos gêneros, menos situações de comunicação ali, do que aquilo que se espera em língua portuguesa. E aí, se eu for pensar em um trabalho variado, na teoria, na prática, eu vou ter que trabalhar muito mais com língua portuguesa do que a língua de sinais. Mas é que a gente baseado sabe que o verdinho... Não, baseado, não. Exatamente. Mas é que a gente sabe que o verdinho tem problemas. Sim, acho que todos eles têm, né? E a gente vai pensar nisso. Deixar bem claro que existe uma equivalência, não, mas uma correspondência. Então você tem tantos gêneros quanto. Na verdade, assim, é que naquela proposta... Em 2008... Não é equivocada. O que eu quero chegar é enquanto segunda língua, né? Quais são as expectativas que a gente tem? Normalmente, assim, eu vou esperar que o meu aluno produza uma notícia como um ouvinte, né? As avaliações vêm com essa expectativa. E a cobrança, inclusive, da escola, da rede, sobre o nosso trabalho é em cima disso. Então, a gente tem que pensar em relação a isso. Porque enquanto ensino de língua, de língua inglesa para o ouvinte, L2 para o ouvinte, não são as mesmas, não são essas expectativas. Então, de que modo a gente vai trabalhar isso? Né? Eu fico pensando que também foi produzido um material para ensino de língua de sinais, para o Fundamental 1. Né? E aquele material, de algum modo, ele poderia ser aproveitado também para utilizar os mesmos gêneros ali em língua de sinais e utilizar estratégias de ensino de segunda língua, né? Já ter o material pronto também. Porque isso é muito importante, por exemplo, para o surdo que não tem acesso via audição à língua, ele precisa estar vendo o material, né? Então, se ele tem um material em língua que está ali sinalizado, que tem o DVD, e depois eu tenho aquele mesmo gênero, e aí depois eu sistematizo tudo, a língua, de acordo com o mesmo gênero trabalhado aqui em Libras, em língua portuguesa, acredito que o acesso possa ser mais fácil, né? Porque aí ele tem dois, eu tenho material em Libras e ele, de repente, ele pode ter isso em casa, ele leva o material para casa, né? Porque ele sai da escola, enquanto escola pública, ele sai da escola, a gente vai preparando alguma coisa. E aí você vai adequando, claro. Mas, na prática, ele sai da escola meio que de mãos abanando, porque ele sai com material do ouvinte, como ele recebeu agora. Ele não sai com português para sul. Eu acho que isso é muito importante a gente pensar. Né? Acho que basicamente isso. É. E aí, a gente pensou nessas questões das atividades, com objetivos específicos, trabalhar as línguas nas suas estruturas, tanto na compreensão dos gêneros, a função linguística aí, que já foi falado também de cada texto. A Adriana trouxe uma questão interessante para a gente pensar nessa aquisição, nesse letramento da criança surda, na aquisição do vocabulário, por exemplo, né? Quando a gente está ensinando as palavras, os campos semânticos lá, brinquedos, tá? Então a gente pega a bola, biribinha, não sei o que, nananá, começa a aprender. Isso para o surdo não tem significado, ela falou. Né? Então, enquanto para o ouvinte a gente tem a questão do significado, palavras começam com B. Então ela pega essa questão do B e palavras começam, faz aquela lista de palavras que começam com B. A gente quase não fez isso, né, gente? Mas tudo bem, bafo caso. Né? Palavras que começam com B e lá, isso para o surdo não tem significado. Então, enquanto a gente está vendo isso daqui, o B da bola, da boneca, o surdo não está vendo isso, porque ele está vendo esse B como uma configuração de mão, que ele faz amigo, ele faz casa, então que o letramento deveria ser diferente. Pensar na questão desse letramento em língua de sinais. Então, quando eu apresento isso aqui para o surdo, o que ele está vendo? Ele está vendo uma configuração de mão, ele não faz aquela relação
fonológica com B, com som B, da bola, da boneca, da batata, tá? Então, que, por exemplo, B seria trabalhar em Libras a questão do amigo, casa, né? E aí você vai trabalhar a escrita que não tem nada a ver com a configuração, muitas vezes, da mão. Então, foi uma questão que a gente também ficou pensando bastante, a gente tem que pensar bem, assim, nessa estrutura, que a gente vai fazer um currículo, como que a gente vai trabalhar esse letramento em língua de sinais? Porque a gente está fazendo um letramento de língua de sinais variado no letramento, numa adaptação linguística da língua portuguesa. E não é isso que a gente precisa realmente de um letramento em língua de sinais. Então, quando eu mostro daqui para o surdo, ele vê a configuração, ele vê outras coisas que não é o som da letra B, que tem muito a ver com o que você falou, né, hoje. E uma questão da questão da fluência dos instrutores, ela trouxe uma experiência que eu acho bem legal de pedir para vocês, que foi solicitado que ela trabalhasse o gênero música. E aí ela pegou a música Canoa Virou. E como é que eu faço para... como eu sou surda, como que eu vou trabalhar a música Canoa Virou? Não, eu vou trabalhar o texto. Então ela pôs o texto na lousa, né? Fez a leitura do texto em língua de sinais. E aí foi muito interessante porque teve uma primeira leitura da instrutora sobre aquele texto. Depois, ela contextualizou o aluno, ela levou o aluno para aquele espaço, canoa. Onde é que fica a canoa vai, onde que funciona aquele objeto? Ah, é na água, tal, fez todo um contexto. E aí, ok. Aí ela pediu a produção de cada aluno. E na produção, ela disse que ela ficou encantada de ver, porque ela pediu para que eles lessem o texto, né, e fizessem em Libras. E aí teve aluno que... A canoa não virou, teve aluno que a canoa não virou porque ele era forte, ele conseguia remar. Teve aluno que não quis a canoa porque não gosta de água, que ele pegou o carro bateu na árvore, mas o carro não virou, só machucou um pouquinho o braço. Então, assim, a riqueza na produção em Libras foi tremenda, a gente foi encantado com a forma. Mas por quê? Porque ela conhecia o gênero, trabalhou tudo que envolvia a questão do gênero, não apenas as palavras. Então, não sei, acho que é uma discussão para a gente pensar também, para levar para o grupo de Libras, essa questão de como eu vou trabalhar esse gênero. Ah, é música. Surdo não tem música, surdo não, mas tem um texto ali. Como é que eu posso trabalhar aquele texto? Né? Como é que eu vou dar acesso para você pensar na massa, na mensagem, no primeiro ano? Naquele texto. Mas é que tá. A gente tem que pensar, por exemplo, por que a gente trabalha no primeiro ano a canoa virou convite? Porque é para além, é música, é texto que grava na cabeça, e é rima, enfim, é tudo isso. Que para um segundo momento, para passar tudo isso para a escrita, fica muito mais fácil porque o texto já está na cabeça. Aí eu te pergunto, o mesmo objetivo foi trabalhar... Não, então, mas é isso que eu estou falando, a língua de sinais ser trabalhada dentro da língua de sinais, o gênero, dentro do gênero. Não, sei, mas, ó, presta atenção. O objetivo que foi trabalhado, o objetivo que se trabalha na parlenda no primeiro ano é um objetivo de criar textos de cabeça, né, textos na cabeça, para que quando você for passar para a escrita, a coisa fique mais fácil, fique mais fluida, porque o texto já está na cabeça. Agora, eu acho que o que a gente precisa pensar é como trabalhar isso em Libras, mas não adaptando música, mas não adaptando material e metodologia, não, é adaptando objetivo. O meu objetivo é criar um texto de cabeça. Para criança ouvinte, eu vou usar música para lenda, vou usar versinhos que rimam. Para criança surda, eu vou usar o mesmo texto? Não, mas é isso que eu estou falando. Ela mudou o objetivo para a aquisição da língua de sinais. Então, muito mais rico do que aquele objetivo que foi passado para ela. Você entendeu? A gente vai ter que sempre mudar o objetivo. Eu acho que a gente está aqui exatamente para pensar nos objetivos. Sim. E não pensar na prática. Eu estava pensando nisso, porque quando você fala assim, uma criança aprende uma parlenda para que ele escuta mais, fique mais fluido, eu acho que não é só esse o objetivo de uma parlenda. Exatamente. Tem um objetivo cultural, tem um objetivo de uso da língua, de identificação de estilo, de texto. E assim, na língua de sinais, tem outros textos, porque não faz parte da cultura surda. Exatamente. Agora, ele precisa entender que existe isso.
precisa dessa informação, porque isso é informação cultural, você entendeu? Então, agora, como que nós vamos fazer isso? Então, eu acho que a gente precisa usar as duas coisas, assim, e a questão de objetivo, será que o objetivo é só um português instrumental? A gente quer, o nosso alvo para os surdos é fazer com que apenas eles consigam se comunicar de uma forma boa em português, ou a gente quer também que ele também tenha condições de apreciar, por exemplo, literatura em língua portuguesa? O que, que a gente quer? A gente vê hoje surdos aí, que lógico, são casos específicos, mas que fazem poesia em português também. São muito criticados por muita gente da comunidade surda, mas eles são pessoas da comunidade surda que fazem poesia em português. Então eu acho que pode ser, eu acho que a comunidade surda precisamente tem acesso a essa coisa artística que, da língua, também, sabe, isso é rico, isso faz, isso aguça pensamento crítico, isso estimula processo. Eu fico brincando com o pessoal que, assim, nós estamos hoje como se fosse um trovadorismo das escolas, porque o que está pegando mais hoje é o que? É o slam do corpo, que na verdade seria uma trova, sei lá, é uma coisa espontânea. Sim. Né? São poucos artistas surdos que têm uma produção artística, sabe, de ofício, de falar assim, eu vou fazer este movimento aqui porque este movimento vai causar tal sentido, como fazem os poetas. Você entendeu? Então, assim, eu acho que a gente precisa, tá certo, a questão do uso fica meio opaco, mas a gente precisa também lançar, assim, um olhar para uma coisa mais além também, que é pensar em como que isso pode construir culturalmente a comunidade surda. Eu acho que é uma discussão boa dos objetivos, né? Eu acho que isso, só pra gente pensar também, talvez nós estamos numa realidade, num contexto um pouquinho diferente, porque ela é de um povo, eu sou de outro. E uma das ações é promover a interação entre surdos e ouvintes. E a música para o ouvinte é muito importante, é um canal que eles têm, né, que eles utilizam muitas vezes para aprender a língua e acaba interagindo surdos e ouvintes. O ouvinte vai aprendendo pela música e depois ele passa a utilizar esses sinais no contexto com o surdo. E aí, isso está presente no polo, né? O surdo tem contato com isso. Às vezes, o ouvinte, eu sei que nem sempre agrada, mas às vezes o ouvinte, ele quer se apresentar para o surdo, ele quer mostrar alguma coisa legal que ele fez, ele utiliza a música. Pode ser o começo pro ouvinte passar a usar a língua de sinais. O início, isso é muito importante. Depois a gente acaba utilizando outras estratégias, mas não sei, para a gente pensar nisso também, como uma ponte entre as duas culturas. E também porque ela falou que ela trabalhava numa escola e aquilo era para o ciclo de alfabetização e a classe dela era surda. Então ela deu um jeito de trabalhar, de mostrar todo o vocabulário e, ao mesmo tempo, ela nem achava que as crianças surdas iam fazer inferência naquele texto e colocar que uma não foi porque não gostava de água, a outra foi e não virou barco porque ele era forte, comia tudo, o outro barco virou, mas ele não morreu afogado, ele nadou. Então, cada criança se posicionou diante daquele texto, que era uma música. Mas não teve a função de música, mas teve a função de fazer todo mundo pensar e sinalizar naquilo que havia entendido. Isso é bem interessante, né? No polo, essa articulação entre surdos e ouvintes, ela acontece bastante. É a apresentação de seminário junto, que eu tenho que dominar uma língua que eu não sei, né? Porque agora os surdos estão no nono ano, estão fazendo o TCA. E aí a gente tem a questão, o surdo está lá dentro de um grupo de ouvintes, ele tem que produzir, e como que ele põe essa fala dele ali dentro de um trabalho de conclusão. Então, assim, ele tem que ter acesso, né? Ele vai fazer lá o artigo, a pesquisa. Então, o que você falou, é muito importante essa questão. Me preocupa muito a redução curricular, de tirar, porque isso aqui não é da cultura, isso daqui... Eu acho que não, a gente tem que ver, porque realmente não dá. Mas assim, e não é uma adaptação, é realmente mudar a questão do objetivo. Eu vou trabalhar aquilo, ele vai se expressar na língua de sinais, né? Lá teve show de talentos, os ouvintes apresentaram música, os surdos querem apresentar teatro, né? Mas por que que eu não posso? Os surdos querem fazer dança, eles pediram um projeto de dança, os surdos. Por que que eu não posso dançar? Então a gente, não sei, pensar também que a gente vive numa sociedade inclusiva, né? Que eles estão ganhando outros espaços, aí por que não, né?
Bom, esse tema é um tema interessante e legal. Eu já tive essa experiência de aprender por meio da música e eu já vi que para mim não funcionou. Era difícil eu pegar os significados e entender aquilo como um todo. Na verdade, eu acabava ficando nervosa, mas enfim, eu tinha que seguir aquilo. E depois uma pessoa francesa veio e me ajudou a trabalhar isso com questão de configuração de mão, expressões, trabalhar essa parte artística. E aí eu fui aprendendo aquilo mais rápido e o meu interesse se tornou muito diferente do que no passado. Bom, isso agora está na hora da gente ir embora, são discussões futuras. Boas semanas a todos, beijos e na outra semana a gente se encontra. Daqui 2 semanas. Ah, não? Deixa eu perguntar. Tá faltando. Ah, tem um grupo. Interessante. Você tem alguma coisa para complementar? Para complementar? Então tudo bem. Eu acho assim, né? Eu preciso dos papéis, pessoal, das anotações de vocês. Eu acho assim, essa discussão é super rica, a gente tem muita coisa para falar, né? Mas eu queria deixar alguns pontos claros que assim, a gente não está adaptando um currículo de português para surdo. A gente está criando um currículo de português, de língua portuguesa para surdos. Então a gente não está adaptando, a gente está olhando aqueles eixos estruturantes para a gente ter um modelo. Eu acho que foi muito legal essa coisa de a gente comparar a língua inglesa com o português, porque desde o começo a gente estava nessa discussão, o Felipe, a Silvia Lia, a gente estava nessa discussão. Porque assim, a gente não está adaptando, a gente está construindo um novo e dentro desses conceitos de aquisição de língua que a gente está estudando aqui. E a gente tem que colocar, assim, sexta-feira eu tenho uma reunião com o Wagner para a gente estruturar como vai ser esse currículo, e eu acho assim, a gente tem que deixar claro nesse currículo qual é o perfil do nosso aluno, qual é o perfil do nosso educador, do educador. Eu acho que essa é a oportunidade. Agora é o momento. Esse é o momento. Porque a gente vai embora e a gente quer que essa política de continuidade aconteça de fato. Porque aí daqui a gente luta, a gente gasta toda essa energia, daqui 4 anos aquilo vai estar escrito ali. Então assim, pode vir quem for, não vai começar do zero. A avaliação, assim, a gente não tem instrumento, a gente não tem instrumento, gente. Então isso já é ponto pacífico. A gente, a partir dessa criação de currículo, é que a gente vai depois para o capítulo 2, que é a criação de instrumentos adequados para a avaliação desses alunos. Outra coisa, eu sei que a gente fica ansioso, mas aqui a construção do currículo de português é do primeiro ao nono ano. Depois a gente pode pensar na construção de um currículo para o EJA, mas isso não vai entrar aqui agora. Então, português é do primeiro ao nono ano e Libras a gente vai fazer da educação infantil até o nono ano. Então, a gente tem que ter esse foco, né? Mesmo que a gente fale do EJA, dos adultos, mas esse não vai ser o foco da construção desse currículo, tá bom? Quero agradecer a todos. Daqui 15 dias, né, a gente se vê. Aí a gente pode no grupo se organizar para trazer um lanchinho. Vocês viram que eu coloquei lá rápido, já estava de noite, eu tinha esquecido. E aí, não sei se vocês têm alguma ideia da gente dividir em grupos, não sei. Por exemplo, a gente não deu sugestão de materiais. Pode colocar no grupo. E depois eu queria que vocês colocassem no grupo, assim, porque eu criei um Google Drive, o Felipe já tinha me alertado em relação a isso, eu compartilhei com todo mundo, e eu acho que agora ele não está compartilhando mais, porque eu mandei de novo para algumas pessoas que ficaram sem, e a pessoa está falando que não está recebendo. Coloca lá no grupo quem não está com a pasta compartilhada. E Felipe, você apresentou a nossa amiga. Eu não apresentei, eu quero apresentar para vocês aqui, olha, aquela que pediu aquela escondidinha, a professora Jane Cantarelli. Ela que ia lá na frente falar. Olha só, professora da Federal de Pelotas. Vem cá, Jane. Por favor, Jane. É rapidinho. Agradecer
É a terra do doce. A terra do doce, não fica com nada. Nada, a terra do leite perdido. É um prazer, gente, ter vocês. Imagina, o prazer é meu. Vim aqui aprender essa generosidade que eu digo que já é paulistana, né? Porque ele é muito generoso comigo agora. Você aqui organizando muito, todos vocês, as minhas colegas ali. Foi uma maravilha. Eu sou, na verdade, professora de língua inglesa, departamento de língua inglesa. Adorei os comentários dos colegas ali falando língua estrangeira. Mas eu sempre, por motivo de família, porque tenho parentes surdos e um senso de obrigação com professora de letras, eu sempre procurei investigar questões, né, sobre surdez. Então eu estou sempre metida em algum lugar com ele. Sabe, mas na verdade eu trabalho na Universidade Federal de Pelotas com língua inglesa. É maravilhoso, assim, as reflexões, né? Todos fazendo aqui, aprendi muito, né? E eu acho que de vez em quando eu vou voltar, se vocês me deixarem. Nossa, eu vou ficar mais perto do Felipe esse ano aprendendo com ele. Então, obrigada por hoje. Parabéns pela luta. É uma tarefa muito árdua, né? Eu, desde a primeira vez que a minha sobrinha surda sentou aos 8 anos, já estava me formando em letras, eu pensei, meu Deus do céu, eu tenho que fazer alguma coisa para me comunicar com essa menina. E até hoje, né, assim, ela já está com 32 anos, essa pergunta ainda está aqui. Eu acho que é uma obrigação muito forte nossa de quem está na universidade, né, de utilizar o nosso tempo para isso. Mas se a gente não tem essa comunicação, não senta junto, a gente não consegue. Nós precisamos unidos, né, os dois grupos, trabalhar. Obrigada por hoje. Obrigado, viu, Jane? Gente, muito obrigado. Então, até daqui a 15 dias, vamos nos comunicando pelo WhatsApp.